Meu mel, a porra do meu bagulho não tá jogando. Esse emulador falido, vou ficar boladão. Fica comigo, meu mel. Free Fire ruim não inicia. Eu vou beijar você. Essa porra não carrega. Tô ficando boladão. E aí, filhão? Qual vai ser? Porra. Cadê? Rapaziada, boa noite, boa noite. A quem tá chegando. Quem tá chegando, seja muito bem-vindo, cara. Seja muito bem-vindo. Quero você desejando aquele. Desejando não, deixando aquele likezão. E o Free Fire entrou, caraca. Você chegou, entrou, porra. Você chegou, entrou. Rapaziada, obrigado pela presença. Mano, obrigado pelo carinho. Quem tiver chegando, puder deixar o likezão e cinco reações aí, que é muito importante. Minha voz tá saindo, né? Tô conferindo que ontem não saiu. Mas é isso, cara. Obrigadão pela presença, mano. Que pra deixar o likezão vai ser muito importante. Lembrando que hoje a gente vai fazer só mais 3 horinhas de live. Eu não tô 100% ainda. E hoje tem jogo do Mengão, né? Tá ligado? Enfim, mas hoje eu não tô 100% ainda. Mas a gente tá tentando manter a consistência. É isso, cara. Deixa eu agradecer a todo mundo que tá presente. Quem tá chegando aí é o José Saraiva. A lenda José. O José Saraiva, é a Lena, chegou primeirão. Minha querida Bruna Emanuele presente também. Minha querida Anira. Anira Maraí, Mirsa de Lima. Minha querida Renata Souza Bruna. Minha querida Amanda Costa. Matheus Felipe Alves presentes. Presente. Minha querida Amanda. Infelizmente, Amanda presente aí. Amanda, você. Cara. Amanda, você é problemática? Você saiu ontem da live e não deu a porcaria de um tchau? Qual é a tua dificuldade de você? Pô, tô saindo da live, não vou voltar mais. Você tem algum problema, dona Amanda? Boa noite, Matheus Felipe. Seguindo a gente há 506 dias aí, Matheuseira, tudo bem? Tudo bem, meu amigo? Tudo bem com você? Tudo bem? Tudo na paz do Senhor? Fala comigo, meu amigo. Fala comigo. Tá tudo bem com você? Deixa eu ver aqui, mano. Clicar aqui no likezão, aquela madelinha. Cadê? Vamos botar aqui um CSzinho. Não, CS não, pô, tá maluco. CS nada, tá doido? Eu não sou jogador de CS, pelo amor de Deus. Então, solo versus duos aqui pra, né, dar aquela começadinha marota. Tudo bem contigo, seu Lee? Cara, eu tô um pouco resfriado ainda, cara. Tô tentando melhorar aí no resfriadinho. Falando nisso, tem que tomar meu remédio daqui a pouquinho, mano. Tô bem, bem, bem resfriadinho, tá ligado? Mas vamos que vamos naquele modelão. Eu ia falar alguma coisa, só que eu esqueci, mano. Esqueci o que eu ia falar. Teve uma notação na internet aqui ontem, morreu de saudade, né? Não, você, eu sei que você ficou com saudade, Amanda. Pode admitir. E o joguinho do Mengão hoje, Amanda? Vai ver aonde? Pô, tu acredita que aqui em casa não tem SBT, mano? Porra, eu vou ter que assistir com delay. Eu vou ter que assistir com um som no talo, porque sempre tem um doente que comemora antes, mano. Uns precoce. Sempre tem uns precoce que comemora antes. Boa noite, Scarlett! Boa noite, minha querida Scarlett, e aí, madame? Sua batalha, seu estilo. Saudade de ti, amore mio. Branquinho e branquinha. É. As lendas, a dupla. Não, eles não acertam nada, eles estão errados. Pô, mano, eu fico indignado que não tem SBT, mano. E a Globo também não transmite porra de Libertadores. Entendeu? Eu acho que. Eu não sei se. Não. Pô, aí é que tá, mano. Não. Porra. Ah, não, vai sim. Vai passar no SBT sim, eu acho. 9h30? Provavelmente vai passar os jogos da Libertadores. E o SBT. Porra, assistindo. Fica comigo, meu mel. Deixa eu ver aqui, mano. Rapaziada, likezão em 5 corações, que é muito importante, hein? Oi, Dan! E aí, meu querido, tudo bem? E aí, Clayson? Tudo ótimo, meu querido, qual é a boa?
Derrubei o primeiro. Vai finalizar minha kill não, pô. Vai finalizar minha kill não, doidão. Tu acha que tu vai finalizar minha kill? Não vai. Ô, tiozinho, vai pra onde, tiozinho? Tá achando que eu não te via? Pera aí que eu vi um doidão ali, doidão. Pô, aí, calma aí, doidão. Pera aí, pera aí. Filha da. Cara. Como é que. Olha só. Rafael, você. Porra, na moral, Rafael, você é um tóxico. Natividade, olha só, inativo. Seu inativo. Eu vou denunciar seu amigo também, ó, no movimento anormal. Os dois. Porra. Manda um salve pra minha filha Sara. Sara. Alegria, Sala. Sala. Sarra. Olha só, tô com a dicção pior que da Sara. Jogou o que sabe. Mana, eu te fiz duas perguntas, Amanda. Você não respondeu uma, cara. Eu te perguntei do jogo, você não falou. Aí você não respondeu. Aí eu perguntei de novo, você não respondeu, cara. Você tá com problema de me responder? E, cara, manda um beijão pra Sarinha. Sarinha tem quantos anos? Oi, Scarlett, como é que tá as tuas crianças também? Mano, é só eu ficar falando muito que meu nariz entope. Ai, é eu ficar falando meu nariz entope. Corinthians, Evos, Fênix, Brinca. Boa noite, Diomara. E aí, Diomara, tudo bem? Perguntou o quê? Não prestei atenção. Tu tá fazendo o quê que tu não prestou atenção? A Sara tem 11 anos. Saudade, meus 11 anos. Quando não tinha responsabilidade. Quando minha meta era só jogar futebol. Futebol e comer. Era só futebol e comida. Sua batalha, seu estilo. Sua batalha, seu estilo. Boa noite, Martins! Oi, Dan, manda um salve pra minha irmã. O nome dela é Cat. Cat Perry. Cat? É Cat? É não. Eu acho que não é Cat, não. Deve ser Cat, né? Provavelmente. Estão te dando dor de cabeça? Ô, Amanda, você. Amanda. Tem a Sara assistindo a live, entendeu? Que a Sarinha, coisa linda, 11 anos, sabe muito. E a nossa amiga Kat. Daniel, manda boa noite pro meu irmão Tolibabano. Aí, ó, um salve pro Tolibabano. Salvezão aí, Tolibabano. Uma lenda. Vou aproveitar os meus 11 aninhos pra você. Vou aproveitar os meus 11 aninhos pra você e pra mim. Confesso que eu fiquei confuso com as suas aspas. Confesso que eu fiquei confuso. E aí, Pedro Miguel, boa noite, meu querido Christian e Pedro Miguel chegando juntos. Ah, seria uma coincidência? Seria talvez um cúpula? Salve pra tia. Aí, ó, salve da tia do Cleison, a Paula Tejano. Paula Tejano, um abraço aí pra Paula Tejano. Espero aí que a Paula tenha um ótimo dia e que continue tejando bastante, hein? Vamos que vamos, hein? Scarlett ainda é apoiadora. Scarlett é lenda, não dá. Muito linda. Sim, tava com crise, tava ótimo. Ah, tá namorando. Daniel caiu, né? Ah, não! Paula Tejan. Caraca, você me pegou, cara.
Nossa, a Paula Tejan. Ah, velho, como eu sou inocente, meu Deus. Seu perverso. Tu vai baixar emulador. 21 kills nessa partida. 21 kills? 21 kills? Tá certo. Oi para todos, menos para alguns. Ô, Jean, enquanto você não falar diretamente comigo, eu não vou te responder mais. Eu tô te avisando mesmo. Ontem você entrou na porcaria da live, você não teve a audácia de mandar um boa noite, entendeu? Boa noite, dona Júlia Matos. Pô, Maria, que porra. Boa noite. Se fizer dois kills já é muito. Não, o problema é achar o skill, Maria. Se eu jogasse squad até, acho que eu até consigo fazer. Opa! Já achei um candanguinho aqui em cima. Toma. Ah, ela botou. Ah, pera aí, doidão! Porra, não é possível. Eu não tenho kit, cara. Agora eu tenho. Eu não tinha kit, cara. Que bobeirinha, hein? Oi, Paula. Boa noite, Paula. Tchau, Paula. Tchau, Paula. Ah! Caralho, vocês não vão acreditar, mané. Vou contar um negócio pra vocês. A garota que eu traí a Paula me mandou mensagem, mano, com um print deu beijando a Paula, cara. Que bizarro, mano. Oi, Débora. Ah, Jean, engraçadão. Pô, nossa, que legal que você me ignorou, que você me ignorou. Pô, valeu. Oi, Débora Bonetti Raslan. Tava meio sumido aqui. Tá passado? Eu não vi meu apoio ontem e ainda não caiu. Que me traiu, garoto. Não, sabe o que é o engraçado? Olha só. Sabe o que é o engraçado, mano? A Paula. Olha só que bizarro. A Paula. As duas. As duas traídas. Sabe aquelas. Mano, é bizarro, mano. Elas começaram a falar pra mim que não, não. Olha só que bizarra essa história. As duas vieram falar pra mim que estavam fazendo errado. Que estavam ficando com outros, tá ligado? A Paula disse que pegava outros. A outra falou que pegava outros. Não, a outra pegava outros, porque eu sabia. Enfim, resumindo, eu não estava errado, elas estavam erradas. Não, eu estava errado, elas estavam erradas. E no final, tava todo mundo errado. Entendeu? Cara, isso é incrível, cara. Que. Tá ligado? Quando eu crescer, eu quero ter autoestima de você. Cara, ô Paula, olha só. Eu vou te dizer uma coisa que não é de autoestima, é de realidade. Vocês disseram. As duas disseram que tava ficando com outras. A outra eu sabia, porque a gente pegou. O Diego, na verdade, pegou a senha do telefone dela lá, a gente descobriu. Ela também toda apagada, botou a senha do show do Justin Bieber. Ela só fala do Justin Bieber e Luan Santana, a gente descobriu. Aí a gente já sabia. Aí a Paula, né? A Paula na cabeça da Paula dizendo ela que ficava com outras pessoas, mas tudo bem. Enfim, resumindo. Mas eu era tão incrível, que com tudo que aconteceu, as duas ficaram comigo depois. Porque elas sabem que não tem condição, cara. A lenda é muito. Não tem como. O pai é muito fofo, muito comunicado. Porra, não tem jeito. O pai é muito. Caraca, moleque. Só que a Paula, quando eu vim morar perto da Paula, aí eu vi que, graças a Deus, Deus me livrou dela, mano. Teu sonho, né, Daniel? Ô, Débora, você, Débora, eu só não te mais.
Fiquei porque estava entediado. Tava entediado. Eu vi que tu tava entediado. Tava entediada pra caramba. Ah, você quer que eu mostre o print? Você quer que eu mostre o print? Ah, não, pera aí. Ah, meu telefone tá carregando. Tu quer que eu mostre o print pra eles? De você falando assim: ah, o meu bofe. É, postei foto com o meu bofe e as monas que é tudo meu bofe. É, pra quem tava entediado de chamar de meu bofe, né? Quem fala bofe, né? Mais ou menos. Tava sentindo orgulho de postar foto comigo. Ah, tudo bem. Mas você, Paulo, tava entediada, né? Tá rindo? Tu tá rindo? Eu vou mostrar, hein? Tu tá rindo? Eu tenho provas. Toma um capa pra ficar esperto. Não larga de ser babaca. Não larga de ser babaca. Toma. Isso aqui é bugar pixel, pô. Vai, André. Vai. Que isso, amigão? Pera aí, agora tu, porra, aí tu apelou, filho da puta. Caraca, cara, cara chato, cara, pei tudo. Fica comigo, meu mel. Bota a cara, alemão. Tomou capa. Agora eu vou chegar, meu amigo. O que eu vou fazer contigo? Fodeu, tem que pegar o bicho. Ah, acabou! Acabou bala, cara! Onde é que pariu? Toma, 134, para de ser babaca. Gelo na cara, vai ruxar, vai ruxar. Puxa, porra! Puxa pra cima da lenda! Vamos lá, mano. Falei bofe pra não saber qual era, né? Você achou que era. Ah, tá bom, Paulo. Foi uma boa resposta. Entendeu? Eu não vou desmerecer, não. Foi uma boa resposta, Paula. Foi uma boa resposta, mas você sabe que. Você sabe muito bem que quando eu te mandei esse print, você não hesitou. Você tá hesitando aí porque você tá tentando manter uma postura que você não tem. Entendeu? Habla. Eu não tô entendendo porque. Eu não tô entendendo porque. Pera aí, mano. Pô, o bagulho bugou aqui, hein? Mano, tá. A live tá normal? A live tá normal aí pra vocês? Tá, tá normal. Borete Fernando Dawson, vocês param de falar do nada, mano. Dá uma agonia. Fala, beijar o Daniel de novo ou um pix de 30 centavos? Cadê a Débora, mano? A Débora ainda tá aí? Pô, mano. Não vou nem te responder, o Pedro Miguel. Eu não vou nem te responder.
Meu beijo vale milhões. É um beijo que já leva pra sacanagem. Aquele beijo que eu vou pegando no teu pescoço de foco. Cara, eu ainda tô um pouco resfriado, mano. Mas pelo menos tô melhor, mano. Ontem eu não tava conseguindo respirar ainda direito, mano. Eu não tava conseguindo respirar direito ontem, mano. Não responde mesmo, não, porque a pergunta foi pra Paulo. Boa noite, Matioli. Tudo bem? E aí, Matioli? Cara, todo mundo aí. Ah! Todo mundo aí tem ex? Algum do ex de vocês, mano, visita a casa de vocês 6 horas da manhã? Quem tem ex aí? O ex de vocês já foram na casa de vocês alguma vez na vida? 6 horas, 7 horas da manhã pra te acordar? Paparam minha kill, cara. Filhos da. Ô, doidão, calma aí. Tudo bem. 9 gelos. Oi, Júlio César. 6 horas da manhã, sacanagem. Pois é, cara. Já que a Paula tá fazendo graça aí, queria que ela comentasse sobre isso, mano. O que que ela acha? Para de ciúmes. Porra, ciúme de você, Paula. Seria. É mais fácil, porra, é mais fácil ser uma mesa, moleque. Do que ter ciúme de você. Não, pior. É buia, chat. Boa noite, minha querida Juliette Coutinho. Boa noite, Júlio César. 6 horas da manhã, sacanagem. Oi, amorzinho da Jéssica. E aí, amorzinho da Jéssica, como é que você tá? Tudo bem? Só vim dar um oi e vai pra aula, tá bom, Carolina? Boa aula pra você, tá? Uma ótima aula pra você, tá? Se cuida, um beijão pra você. Uma ótima aula. Júlio César. Ah, figurinha. E aí, Juliette, tudo bem? Não, os amantes não. A Paula só arranja. Cara, a Paula só arranja doente, cara. A Paula, acho que. Porra. De todas as pessoas que a Paula já ficou, acho que eu sou o cara mais normal, mano. O resto é só psicopata, mano. Não, a Paula. E não, ela. O pior, mano, que isso alimenta o ego dela, cara. Ela sente orgulho. Ela sente orgulho porque, tipo assim, os ex dela vêm aqui. Ela teve a capacidade. É por isso que ela tem o ego elevado. Porque ela trouxe dois ex. Não sei se ela trouxe. É, ela trouxe dois ex. Não sei se ela trouxe três. Eu sei que ela trouxe dois ex pra ficar aqui, tá ligado? Um. Eu não sei se um sabe do outro. Enfim, sei que ela botou os dois ex pra eu estar no mesmo lugar, cara. Dançando na frente dos caras, mané. Faz foda, mano. Essa palavra é uma absurda. Cheguei, meu Cauã. Tudo bem, Juliette. Graças a Deus. Oi, Fabrício. Sua batalha, seu estilo. Tô conseguindo enviar as figurinhas. Teu negócio tá bugado. A Laude tá perdendo esse talento. Você tá engraçadinho, né, Jean? Fala da extra G. A Paula não chegou a conhecer a Evelyn, não, mano. A Paula só chegou a conhecer mesmo Eu ia falar o nome da Evelyn. A Stephanie e a Evelyn, a Paula não conheceu, não. Depois que eu.
Depois que eu me livrei da Paula, mano, eu fiquei com a Stephanie durante 2 anos. E as dores eu também conheço. É, né, mano, já que tu não deu certo, né, Paulo? Eu tive que ir arriscando outra, né? Aí achei uma depressiva de bônus. A Raslan mandando mensagem pra Juliette já já. Cara, se Raslan não foi o ADM da Juliette no, durante o período BBB, porra, eu sou uma tampa de panela. Fica comigo. Cara, tem que marcar a Poliana aí, o Jean. Marca a Poliana aí, cara. A Poliana saiu do grupo. Eu não sei se ela saiu do grupo porque ela quis sair ou se ela precisava sair. Sei lá, mano. Ele que compôs a música dela. Pô, mané, o pessoal tava criticando a música dela, né, cara? Pô, deixa eu escutar. Ô, Jean, Arjan, fala uma música mais top assim da Juliette, mano. Não, deixa eu pesquisar aqui, mano. A música mais foda da Juliette aqui, com mais visu. Vamos ver aqui. Pera aí. Juliette. Juliette. Cansar de dançar. Diferença Mara. Tá, vamos ver. Ó, as músicas dela estão com 2 milhões, mané. Tá, eu vou ver a Diferença Mara. Ô, porra! Algum porra explodiu aqui, velho. Porra! A música top dela. Tu não fala da Ju, não, doido. Cara, filha da polícia, cara, não consegui explodir ele. Caraca, mano, porra! Eu não consegui explodir ele junto. Porra, que tristeza, cara. Vambora. Pô, cadê, mano? Pera aí, deixa eu ver. É a Scarlett que tava ali? Ah, não, é outro Scarlett. Deixa eu ver aqui a música da Juliette aqui, cara. Curta como. Pera aí, cara. Diferença Mara. Eu vou ter que travar o áudio da live, mano. Pera aí. Eu vou ter que trabalhar o. Pera aí. Pode brindar Pera aos aí. amigos ou. Tá, tudo bem. Eu mutei. Eu acho que eu. Mano, a live não tá saindo não, né, mano? A live tá saindo o negócio da a música? Tá saindo a música não, né? Cara, a câmera tá com a nitidez legal, né? Fica me olhando. Me olha nos olhos. Me olha nos olhos e diz quem então me quer. Olha nos olhos e diz. Amanda, sem se apaixonar, tá? Para de soltar esse sorrisinho bobo, que eu sei que você tá fazendo esse sorrisinho bobo. Tá? Pode ir. Não fica olhando no fundo de mensagem, não. Senão você vai se apaixonar. Cara, deixa eu escutar a música aqui da Juliette aqui, cara. Pera aí. Eu sou do Nordeste, ele é do Sul.
Prefere rap e eu sou mais gadu. Foda. Contemporânea. Cara, Juliette. Porra, Juliette. Puta que pariu. Olha só essa frase. Eu sou do Nordeste, ó. Eu sou do Nordeste, ele é do Sul. Prefere rap e eu sou mais gadu. Muito foda, muito foda. Que mulher incrível. Raslan, agora eu entendi por que você é fã dessa mulher. Que, mano, que aspas foda. Eu sou do Nordeste, ele é do Sul. Ele prefere rap e eu sou mais gadu. Caraca, mano, meu Deus do céu. Vou virar julieteiro. Vazou o Dante V Juliette? Vazou Dante V Cacto? Não se apaixonou também não, hein, Débora? Deixa eu dar uma macetada, tu vai ver. Não, você é hater da Juliette? Não, tá maluco. Pô, Juliette é minha. Eu sou. Pô, eu sou cacto agora, meu amor. Eu sou cacto. Cuidado que eu vou te espinhar, hein? Vou soltar meus espinhos pra cima de você, hein? Porra. Vou te dar umas picadas com o meu espinho, tá? Vai ver. Vai ver o que é um cacto. Vai ver o que um cacto vai fazer. Julieteiro. Boa noite, Fernando, tudo bem? Passando só pra dar um oi, oi! Chat, todo mundo dando oi pra Ramone, vamos! Oi, Ramone! Mas, cara, conceito, cara, eu vou falar a verdade, eu achei conceito, mano. Essa parada do. Eu sou do Nordeste, ele é do Sul. Ele prefere rap, eu prefiro Maria Gadu. Mas, porra, essa parada de Maria Gadu aí, porra, aí que me quebra, tá ligado? Se ela gosta de Gadu. Né? Ele prefere rap. Cara, será que ela tá falando de mim, cara? Eu gosto de rap. Só que eu não sou do sul, eu sou do. Caraca. Oba, oi Mariana, boa noite, tudo bem? E aí, minha querida, qual é a boa? Fala comigo. Ai, fala comigo, minha querida. Qual é a boa? Cara, deixa eu fazer uma pergunta. Uma pergunta aqui. É, eu sei que tá cedo ainda e tal. Vamos fazer uma pergunta aqui. Daniel, Dan, já ouviu o Arthur cantando Fora da Casinha? Fora da Casinha. Prefiro a Juliette. Eu sou do Nordeste, ele é do Sul. Ele gosta de rap e eu sou Maria Gadu. Porra, tá maluco. Olha, cara, olha a comparação, mano. Ó, Juliette. Eu, Arthur. Porra, tá maluco. Escuta no programa da Fátima. Ele cantou na Fátima também? Porra! Não satisfeito, ele cantou na. Caralho! Aí, esse tá. Esse quer ser cantor, hein? Ele não satisfeito, ele foi pra Fátima Bernardes? Ah, nem fudendo. Pera aí, mano. Deixa eu ver se eu mato esse porra aqui dentro. Ele não satisfeito foi pra Fátima. Cara, não é possível, não. Pera aí, mano, não é possível. Oh! Filha da. Ô, doidona. Para. O quê?
Caraca, como? Sumiu! Ah! Que isso, cara? Que susto! Tu tá em partida normal, Daniel. Eu sei, mano. O rank não tem como jogar rank. Eu tenho que botar squad, tá ligado? Squad é mais difícil. Esse pessoal aqui é meio tadinho, é meio fraquinho mesmo. Tem que botar squad. Eu esqueço de botar squad. É, cara, deixa eu ver o Arthur cantando aqui. Essa lenda enjaulada, Arthur Aguiar. Fora da casinha. Pô, mané, uma música que eu... Pô, mané, uma música que tá top agora é o Acorda Pedrinho, né? Acorda Pedrinho, que hoje tem campeonato, vem, dança comigo. Acorda Pedrinho é foda, tá? Arthur Aguiar. Fora da casinha, Fátima Bernardes. Fátima. E vai descendo até que fica fora da casinha, fora da casinha. E fora da casinha, de a gente vai perdendo a linha. E vai descendo até que fica fora da casinha, fora da casinha. E eu tô. Vai descendo até que fica fora da casinha, e fora da casinha, de copo em copo a gente vai perdendo a linha, e vai descendo até que fica fora da casinha, e eu tô... Arthur Aguiar, o homem. O homem, enjaulado, fora da casinha. Cara, sabe o que é o pior, mano? Que, tipo assim, mano, é o que eu falo pra vocês, cara. A importância de você ter amigos e inimigos próximos, tá ligado? Porque, no mínimo, mano, ele deve ser rodeado de pessoas que gostam dele, tá ligado? Ou que acham que gostam, mano. Porque, cara, um amigo de verdade, mano... Se fosse eu, ia chegar... Pô, Arthur, não faz isso, não. Tipo assim, pô, tu tá querendo, pô, beleza, tá querendo fazer uma coisa pós-BBB e tal. Pô, mas não faz isso não, mano. Esse bagulho aí, tá ligado? Cantar, muito cantor, pô, já tem Juliette aí. Pô, a lenda revolucionária. Os cactos lá, pô, não faz isso não. Pô, tu tem tua mulher, ganhou 1,5 milhão. Pô, investe aí, pô. Investe aí, faz um curso aí, tá ligado? Faz investimento aí. Tá com 1,5 milhão, ganhou o carro, o cara é 4 lá, bar, prova. Ele já era cantor da... Mas assim, cara, é tipo assim, mano, mas... Pô, cara, não vou julgar 100% não, porque... Porque na música que ele cantou bem, mano. Ele cantou bem. Não podemos, o cara é esforçado, mano. Entendeu? Não podemos. O que estraga nele, mano, é a mulher dele. Mano, olha só, o homem. Ele fez uma música pra mulher dele? Nem fudendo. Cara, eu vou falar um negócio assim, cara. O homem, ele é movido pela mulher, mano. Se o cara achar uma mulher que move ele de forma errada, ele vai ficar nisso. Porque ele parece ser um cara legal, cara. Ele parece ser um cara... Eu acho que ele é um cara legal. Mas o que estraga nele é a mulher dele, mano. O casal, eles são tipo aquele casal de filme, aquele casal estranho que mora do outro lado da rua. É aquela cena. É o casal estranho que mora do outro lado da rua. Que tem o cara todo legal e tem a mulher toda, né? Mas enfim, né? Meu Deus. Meu Deus, cara. Isso aqui tá um caos. Meu Deus, isso aqui tá um caos. Meu Deus, eu matei dois. Pô,
Pô, isso aqui tá um caos absurdo. Ah! Oi, Júnior, boa noite! Nisso eu concordo. O que que você não concorda comigo? Para, né, Daniel? Os dois se merecem, os dois doentes. De que vocês estão falando? Do príncipe Charles e a... A Rachel Zane. A mulher dele. Eu acho que ela é o O. Deixa eu ver aqui. Escuta. Ele assumindo os chifres numa música. Cara, deixa eu conversar com vocês um bagulho... Assim, um bagulho que é bizarro, mano. Boa noite, Rafael Albino. Tudo bem? Mano, a câmera tá com a... Cara, a live tá com a qualidade pelo menos razoável. Mano, a câmera aqui tá com uma câmera bem boa. Oi, Luiz. Hã? A qualidade tá boa? Vocês conseguem me ver nitidamente? Digita um quem tá presente na live. Vamos. Tá assistindo muito Switch, né? Sim, estou. Eu terminei de assistir Switch já, mano. Vão tirar a carga extra? Vão tirar a carga extra? Tá falando sério? Eu terminei de assistir Switch já, mano. Cadê aquela boca vermelha antigamente? Sumiu, mano. De tanto eu dar uma... Calma, mano. É por causa que eu usava... efeito, tá ligado? Pra me deixar mais vívido. Tá ótima. Por favor, não se aproxima tanto. Ó, Amanda. Amanda, olha nos meus olhos, Amanda. Pode olhar. Amanda, você vai se apaixonar, Amanda. Por isso que você não quer que eu se aproxime. Entendeu? Porque você não quer se apaixonar. Ai, puta que pariu. Mordi a... É porque esse bagulho aqui, ó, ele é revestido. Se você pode ver aqui, ó. Essa parte aqui, assim, ó. Ela é revestida aqui pela... Tipo... Não dá pra ver, não, né? Não tem como aproximar, não. Oi, Daniela Amorim! Tudo bem? Cara, olha só... Ah, olha só! Caraca, eu esqueci de mostrar pra vocês, cara. Olha o que eu fiz com a blusa. Eu vou mostrar aqui meu peito, né? Meu peito tá aparecendo, mas... Olha aqui! Ah, moleque! Meu Deus! Ih, é bom que dá pra ficar assim, ó. Aí, tipo, alguém puxar aqui assim, ó. Caraca, não tem... Fiz um rombo, moleque, na porra da camisa. Bora. Ai, cara, boa noite, Juliette. Juliette, ó. Para de graça, dona Juliette. Para de ser mentirosa. Onde está Daniela Amorim, tudo bem? A blusa que vai ser feita de pano de chão? Pô, mano, pior que não vai, mano. Pior que não vai. Pior que não vai. Boratinho Renato, X1 contigo, Christoph? Não, mano, pra você me ganhar? Não quero. Não quero X1. Caraca, mano! Aquele lá morreu. Pô, que maneiro aquele gelo. Me atire tão bom. Agora você se meteu com a pessoa errada. Gelo na sua cara. Toma granada. Receba. Pera aí. Toma. Pera. Boa. Skyler. Que isso?
Toma, vaca. Toma, ainda vai tomar. Vai tomar uma farpada ainda. Ainda vai tomar uma farpada, pra lá de ser otário. Ah, peraí, amigo dele tá ali. Cadê o amigo do seu amigo bobão? Tomou uma farpada, tomou um bandeirão. Rapaziada, quem confia já sabe, hein, mano. Likezão aí pra quem confia, hein, mano. Aquele likezão insano. O amigo dele vindo aqui, que nem um doidão. Fora da casinha. Rapaz, agora eu vou ficar fora da casinha. Morre, cara. Que isso? Ignorante. Cansei de você, meu amigo. Vou matar na pistola. Vou dar aquela humilhada bem... Peraí, pera, calma. Deixa eu relar um kit. Tô com 4 gelos, só tenho mais um gelo. Agora eu te mato na pistola. Joguei pra cá. Joguei pra cá. Voltei, voltei. Ah, não tem como, moleque. É buia. Não confio em homem. Opa! É buia, chat. Rafael Bobina, a gente se encontra no chat. Ô, Rafael, tem como você sair da minha live? Vamos lá. Bora. Deixa eu ver aqui. Pô, mano, eu saudade quando eu tinha conhecidos aqui pra me poder... Saudade de humilhar alguém, mano. Deixa eu jogar no seu squad. Cara, eu vou liberar código daqui a pouquinho, Rony. Daqui a pouquinho eu vou estar liberando o código, mano. Tem que ir lá pegar minha água, correto. Rapaziada, enquanto eu vou pegar minha água, vamos fazer o seguinte. 30 segundinhos pra ele pegar minha água, tá bom? Vamos botar hall de 20, mano. Pra gente... Eu tenho uma pergunta pra fazer na volta. E é o seguinte. Bota hall de 20 aí. Se você tirar número igual de alguém, pede pix pra pessoa. Brincadeira. Mas bota o hall de 20 aí. Aí a bola da vez sou eu. Rafael, eu vou te responder na volta. Nos próximos comerciais. Sua batalha, seu estilo. Sua batalha, seu estilo. Cara, eu tava vendo isso, eu tava de bobeira na internet. Eu tava lá naquele teco-teco lá, mané. Aí eu vi, eu ganhei, moleque. Eu ganhei 20, eu tava com 26 reais no teco-teco, moleque. Nem sei de onde eu tava com esse dinheiro do teco-teco. Eu sei que eu peguei o dinheirinho do teco-teco. Ah, beleza. Eu tava vendo lá, mano. O pessoal, eu entrei num, não sei como, mano, mas eu entrei numa hashtag do pessoal que fez modificação no corpo, tá ligado? Cara, se vocês pudessem modificar alguma coisa no seu corpo, eu sei que vai ter algum doente. Normal da minha live ter algum doente falando isso, vai falar, ah, eu queria mudar meu corpo todo. Mas sério, mano, se vocês pudessem fazer alguma coisa no corpo de vocês, o que vocês fariam? Cara, eu acho, mano, graças a Deus eu não faria, eu acho que eu não iria fazer nada, mano. Talvez a única coisa que eu faria era uma redução de, sei lá, mano, alguma coisa de celulite, tá ligado? Alguma coisa em relação a celulite, porque eu tenho bastante celulite aqui, não muita, tá ligado? Mas como eu já fui, né, fortinho, eu tenho algumas celulitezinhas. Só isso que eu acho que eu faria. Porque... Graças a Deus, meu nariz é bonitinho, tá ligado? Eu não mudaria nada porque eu sou gostoso e lindo. Eu faria todo o procedimento. Eu ia fazer um transplante de rua. Eu sabia. Não, você realmente, nisso aí eu tenho que...
Infelizmente, tem que concordar com você, mano. Ou você nasce de novo, Rafael. Eu acho mais recomendado. Nascer de novo, no seu caso, acho que é o mais recomendável. Oi, Eduarda. Eu faria um aumento... Mano, eu acho que eu colocaria um silicone na bunda, mané. Ah, mano, porra, vocês vão falar assim, ah, Daniel, por quê? Pô, mano, eu vou falar pra vocês, prefiro colocar um silicone na bunda do que ter que ficar malhando. Cara, fazer supino, supino não, é fazer agachamento. Porra, tá maluco? Eu acho que eu botaria um siliconezinho, mané, na bundinha. Porra, melhor do que ficar fazendo lag 45. Porra. Já não adianto, tá? Ô, André, eu queria colocar... Pô, vou te falar, mano. Eu vou te falar, Juliette. Peito, tipo, mulher que bota silicone. Tem muita mulher que acha que peito grande é chamativo. Mas, cara, se um peito médio, eu acho já... Eu acho que esse peitão é muito exagerado, mano. Tem mulher que bota um peito muito exagerado. Mas, cada mulher com isso, cada mulher. Ah, coitado, se fosse... Tu teria que voltar pro Dretão, mano. Ô, Rafael Balbino, cala tua boca. Oi, dona Andréia. Daniel viaja. Não, mano, mas eu acho que eu faria, mané. Botar no, um popotinho, mané. É porque eu sou homem pra falar isso, cara. Tem que ser homem pra falar isso. Mas tem muito homem, mano, que eu acho que faria a mesma coisa. Entendeu? Porque realmente, cara, eu não tenho um popote muito, tá ligado? Muito avançado não, André. Dá pra botar uma calça... Entendeu? Eu fico parecendo uma varacu. Eu fico parecendo um funil, moleque. É literalmente um funil. Assim, eu fico, tipo, aqui assim, descendo ainda, né? Chupado. Parecendo uma manga chupada. Vem calar meus dedos. Mas os suspeitos é pra agradar a si próprio, não os machos. Não, eu não falei os machos, mano. Eu falei pra própria mulher, mano. Porque às vezes fica exagerado, mano. Mas vai de mulher pra mulher, né? De mulher pra mulher, Marisa. Levanta pra nós ver. Pô, eu pedi, mano. Pô, eu vou pedir som, mano. Ah, porra, caralho, cara. Caralho, tô esperando derrubar o bagulho, cara. Porra! Caralho! Porra! Pô, tu morou o bagulho todo, cara! Meu Deus do céu! Porra! Por isso que eu não levanto, cara! Por isso que eu não faço as coisas! Caralho, eu tava sentadinho aqui, mano! Eu vou acordar, meu! Caraca, mano. O bagulho agora tá todo ensopado ali, mano. Boa noite, Dani Matos. Compra aqueles plásticos. Deixa o espeto da mulher. Mas eu não falei nada, cara. Acabou não mostrando. É, você me fez eu derrubar o copo d'água. É... Pô, mano, eu tava vendo. Oi, Jonathan. Esses dias eu tava vendo... Não, eu acho que eu tava vendo na live de alguém, mano. Foi aqui do Face, cara. É, mostra as perninhas de sabiá. Pô, mano, eu tenho mó colchão, tá? É porque não dá pra mostrar aqui, meu pai tem mó colchão, moleque. Ai, não dá pra mostrar. Porra, eu não tenho ângulo, cara. Eu não tenho ângulo de 90 graus. Ó... Oh. Ó, as pernas do homem, moleque! Ai, não dá. Enfim, eu tenho um mocochão, moleque. Não, mano, é porque não dá pra mostrar, mano. É... Que raba, hein, Daniel? Pô, é porque tu não viu o que essa raba pode fazer. Ninguém manda nessa raba. Ser cobrada, ninguém manda. Se juntar as duas dá uma sopa. Parece coisa de Galizé.
Cara, deixa eu mudar de assunto aqui, cara, porque vocês estão falando muito. Vocês estão começando a me rebaixar. Eu tava vendo um assunto na live esse dia, mané, e eu queria perguntar pra vocês, cara, que vocês são tudo, né? Vocês são tudo pra frente. Cara, o Daniel parece um velho, consegue fazer um movimento, meu amor. Se soubesse os movimentos que eu sei fazer, meu amor, tu ficaria chocada. Amanda sabe, né, Amanda? Vocês já gravei um videozinho do meu movimento pra ela. Tô gastando. Cara, porra, eu tava vendo a live. Foi de quem, mano? Pô, tem uma baianinha, não sei se vocês conhecem, mano. É a Mari TV. Acho que, não, não era da Mari, não, mano. Era de quem que eu tava vendo? Enfim, tanto faz, não interessa. Tá falando das pessoas, mano, mais velhas que vocês já ficaram, mano. Qual foi a pessoa mais velha que você já ficou? Cara, quando eu tinha 18 anos. Não, quando eu tinha 17 anos. Eu fiquei com uma menina de 25 anos. Foi a pessoa mais velha que eu fiquei na minha vida. Eu nunca fiquei com uma pessoa mais velha do que 25 anos. Eu não sei. Pô, 17 pra 25? Não tá tão longe não, pô. Oito aninho. Se ela tivesse 30, aí seria muito, mas 25 pra 17 tá muito longe, não. Eu já peguei um velho de 60 anos. Eu não duvido muito não, Júnior. Do jeito que tu é pra frente. Eita. E eu que tenho 30, namorei com 26. Pô, tu tem 30, ô Juliette? Que isso, Juliette? Quer ser minha nova experiência, né? Eu tenho 21, Juliette. Aí, era bom que seria um recorde pra você e pra mim, porra. Tu com 30 namorou um de 20, quanto? De 26, 4 aninho. Agora, de 4 tu vai pra. De 4 tu vai pra 9. Ó! Que progresso! A pessoa mais velha que eu fiquei foi com 23, 24. Pedro Miguel mandou 10 estrelas. Com 17 eu namorei um de 29. Porra! Eu acho que quando eu tiver 29 anos eu também vou estar assim, mano. Tô gastando. Juliette, vamos embora então? Ok, mano. Onde é que tu mora, Juliette? É bom que você tem o nome da minha rainha. É bom que eu vou ser o seu cactuzinho. E aí, meu querido? Vovó. Aí, Pedro, tá te gastando aí, Pedro. Eu tenho 31. Peguei um de 67 pra usar o passe livre dele. Mano, nem fudendo, Rafaela. Nem fudendo, Rafaela. Os caras tá vindo perto por aqui, ó. Ah, tá explicado. Tá explicado porque ele tava querendo chegar perto. Tá explicado porque ele tava querendo chegar perto. Ó, vou morrer, ó. Pera aí, eu tenho que pegar a arma de rush, cara. Tô esquecendo a arma de rush. Vamos lá, deixa eu ver o que eu perdi. Cara, tem um monte de comentário sendo apagado, hein? Sou de Porto Velho, Rondônia. Porra, Juliette, aí tu me quebra, Juliette. Por que tem um monte de comentário sendo no meu ouvido, mano? Ó o cacto da Ju, mano. Qual é, Dan? E aí, meu querido? WB. Como é que você tá, mano?
Agonia. Ah, era um cara flodando? Entendi. Chamei meus caras pra live. Ô, meu povo. Pois é, gato, moro longe. Pô, mano. O dia que tu quiser vir visitar o Rio de Janeiro, minha querida, convidar. Você tá com um convite feito, tá? Começar a conhecer o nosso. Festa em Ipanema, meu amor. Deu um teco? Jurei que o cacto da Ju era Raslan. Dá um teco não, mano. Vocês estão rindo, mas isso é foda, mano. Às vezes dá. Às vezes fico. Eu tenho que controlar. Que às vezes eu, tipo, bate essa falta de água, começa a entrar em. Não entrar em pânico, né? Mas o corpo ele fica, né? Pedindo ar. A minha ansiedade ataca. Ó, tipo agora. Meu Deus do céu, mano. Que agonia. Pera aí, deixa eu tomar essa porra aqui. Pera aí, deixa eu passar esse aí. Ah, Neurosine, sei lá qual é essa porra aqui. É, Naridin. Voltei. Juliette campeã. Não, cara, se eu sou na... Se eu suar o nariz é pior. Se eu suar o nariz é pior, que fica mais congestionado. Diarreia? Que mané diarreia, mano? Tô ficando maluco. Toma um pouco de água, por favor. Tudo bem. Filho da... Porra, na hora que eu tava bebendo água, cara. Daniel, o que mais te atrai numa mulher? Cara, eu posso ser sincero? O rabão dela. Cara, morri, mano. Que merda. Cara, o que me atrai numa mulher, mano? O que me atrai numa mulher? Vou te falar o que me atrai numa mulher. Caráter. Não, agora é sério, agora é sério. O que me atrai numa mulher é o seguinte. Joga soro. Joguei Naridin, mano. É muito bom o Naridin. Ó, isso aqui, ó. Muito bom isso aqui. É, cara, o que me atrai numa mulher, cara? Cara, o que atrai numa mulher? Cara, a primeira coisa, mano, a primeira impressão é... É relativo, mano. Ela tem que ter cara de psicopata, mano. Se ela tiver cara de psicopata, é 10 pontos já. Mas a primeira, assim, eu sou muito detalhista, mano. Eu gosto muito de olhar... Eu gosto muito de olhar o contexto geral, o cabelo me atrai bastante. A mulher que tem cabelão, porra. Pô, se eu chegar num lugar e tiver uma mulher com cabelão, tá ligado, já... Já mexe comigo. Sorriso também. Cara de psicopata. Eu acho que só. É relativo. Eu não tenho muito um padrão certo não, tá ligado? Eu tenho fugido de loira. Cara, sua batalha, porra, é impressionante, mano. Eu de loira, moleque, eu acho que... Eu já foi umas 6 loiras, mano. Assim. Recente. Não recente, mas porque eu não faço, né? Eu sou streamer. Mas assim, num período no. Contando a. Né? Loira, porra, não aguento mais loira, mano. Olha, já tem um ponto. Não, tem 10 já. Tu só tem menos 9 porque tu mora na... Enfim, o cabeleireiro.
O que me atrai no homem é que ele tem que parecer o Dobby do Senhor dos Anéis. E você, mano? Wellington. Wellington, eu voltei com tudo nas lives, Wellington. Eu tinha dado um tempo que eu tava meio mal, mano. Ainda tô um pouquinho mal, tá ligado? Ainda tô um pouco meio mal, entendeu, meu lindo? E, cara, obrigado pela presença de todos, tá, mano? É, digita um quem tá presente. Vamos deixar o likezão em 5 reações. Meu querido Inácio presente aí. Obrigado pela presença. E vocês, mano? Qual é o tipo de pessoas, além de mim, né? Que atraem vocês? Pô, mano. Velho sem herdeiros. Oi, Fernando. Se ele não for 100% obcecado por mim, já não me atrai. Ah, Jean, não vem com papinho de internet, não. Vem com papinho de adolescente de internet, não, Jean. Não vem com, querendo militar, querendo like aí, não. Sorriso e moreno? Cara, eu tô ficando branco, mané. Falar pra vocês. Caraca, moleque. Olha a Raquel, moleque. 545 dias. Que isso? Sabe o que me atrai, mano? Mulher de amigo. Porra. Pô, mano, eu vou falar um negócio pra vocês. Eu não sei por quê, cara. Por quê, cara? Alguém poderia me explicar por que a pessoa que tá envolvida... Por que as pessoas têm um prazer enorme em querer ficar com pessoas que são comprometidas, cara? Cara, é impressionante, mano. Tem gente que só fica com gente comprometida, cara. Eu acho bizarro isso, mano. Tá ligado? Você tem... Pô, mano, tem uma música... Cara, tem uma música que é real, mano. Que é, tem uma música assim... Você tem... Não. Você, eu tenho mulher, você namorado. Nanana. Tá ligado? Tipo... mano, pagodeiro é os caras que tem mais... Mais trai, mano. Se o cara falar que ama pagode, foge. Se a mulher falar que ama pagode, foge. Vai te trair. Mano, pessoas que amam pagode, vai te trair. A maioria dos pagodes é isso, mano. Traição... E romance escondido. Ela me pediu amor. Não sou fora da lei, não neguei. Amor eu dei. Fui na minha casa pra matar a fome. Dei tudo que ela quis, fiz meu papel de homem. E aí, Thiago Araújo? Caraca, mano, rapaziada, que muito tempo aí, cara. Rapaziada antiga, mano, a Raquel, meu parceiro Thiago aí, seguindo há muito tempo. Pagode é ruim, falo mesmo. Silenciada, tá? 15 minutos. Ai, vou morrer. Silenciada aí, 15 minutinhos, tá bom, minha querida? Por falar mal do pagode. Fala, Santo J aqui, tudo bem? Vou sair, vai que é contagioso. Eu pegava roqueiro. Você pegava roqueiro? Pô, mano, eu vou te falar. Sabe que eu tenho interesse em pegar uma roqueira também, mano? Deve ser muito louco, moleque. Imagine, moleque. Tá lá no quarto com ela, lá em De Love, e tá tocando um Metallica. Caraca, moleque. A gente quebrando o quarto dela, moleque. Caraca, seria lindo, moleque. Vou ter que tirar esse Pedro grito. Miguel mandou 100 estrelas. Sem Amanda, disse tudo. Pagode é ruim. É.
Bom é reggae, né? Nati, Juti, reggae, power. Deixa a energia do som te levar. Mano, eu tenho muita cultura, cara. Vou falar pra vocês. Falame, meu Deus. Deixa a energia do som te levar. Solta a vibe positiva que vem pelo ar. Mano, eu tenho muita cultura, cara. A única música que eu não conheço é rock, mano. De resto, tu pode falar qualquer música aí, né, que seja popular, que eu vou saber. Abre. Ah, tomou susto, bebê? Ser bom o som de ópera. Pô, mano, eu vou falar pra vocês. Ópera. Pô, mano. Caraca, muito crítico. Tipo assim, é um negócio que é desvalorizado, mano. Mas eu acho ópera muito legal. Podem me julgar, mano. Mas eu acho ópera legal. Aqueles negócios, tá ligado? Eu acho muito legal, mano. Ópera. Orquestra. Ah, vai tomar no. Salve, Alan! E aí, Alanzinho, como é que você tá, mano? Boa noite, Alan! Opa, tudo bem, meu querido? Tchau! Não, brincadeira, brincadeira, não vou fazer isso não, vou fazer isso não. Não sou babaca a esse ponto. Não sou babaca a esse ponto. E aí, Zélia? E aí, Zélia? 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 Ô, Zélia? Ah, vou chamar de novo. Vontade de espirrar. Oi, Dan. Ô, Ninja, se você não falar Aiden te vi apelão agora, eu vou quitar. E vou jogar sozinho. Você tem 10 segundos pra falar Aiden te vi apelão. Um, dois, três, Certinha. quatro. Cadê o Aiden te vi apelão? Eu fui. Aqui, ó. Essa aqui chamou a gangue? Opa, boa noite. Muda aí, tá bermuda, meu. Tá, vamos mudar, mano, ó, vamos mudar. Vou chamar só o ninja. Pô, ninja também é psicopata, mano. Cara, o ninja é psicopata, cara, mas eu vou chamar o ninja aqui, cara. Pô, a ninja chamou os caras nada com nada, mané. Ô Ninja, por que tu saiu chamando todo mundo, Ninja? Tô tranquilo também, cara, graças a Deus. Pô, tá. Só tô um pouco resfriado, Alan. Eu acho que não é só microfone, não. O que que minha mãe tá falando, cara? Juliette, entra aí, Juliette. Juliette, entra aí no, na próxima. Vamos jogar eu e você, Juliette. Eu vou te conquistar em uma partida. Boa noite, Biel. Quer dizer, boa noite. Boa noite, Ítalo. Ô, Ninja. Tem quantos anos tu, cara? Tu tem 9 anos? E tu me conhece da onde? Você me conhece da onde? No Facebook? E qual é o seu nome no Facebook? Hã? Sua batalha, seu estilo.
Filho, o que você comeria pra agradar alguém? Salve, Edinho! E aí, Edinho, tudo bem? Então tá bom, ô Juliette, você vai entrar na próxima então, Juliette. Ok? Quem já comeu alguma coisa e não gostou, mas falou pra você que estava bom? Bom. Nossa, o Edinho é gato. O Edinho é gato. Ô ninja. Estrogonofe de salsa. Porra. Ô Stephanie. Ô Stephanie. Ô Rafaela, você tem uma filhinha, não tem? Cara, imagine, mano. Você nascer e ser filha da Rafaela Balbino, cara. Que merda. Imagine você ter tantas possibilidades de nascer em famílias boas, de ter pessoas decentes na família, você dá. Porra. A Rafaela já tem 4? Porra. Avançada, Rafaela. Ih, tá lembrando dela? De quem? Lembrando da tua amiga, Jéssica, mano. Saudade da Jéssica, mano. Da Jéssica e da Jaqueline. Pô, a Jéssica ia vir agora em setembro, mané. Ela teve que desmarcar a viagem. Poder seguir, Daniel. Ela não tem TV. É. Ô, ninja. Ô, ninja. Fala. Tu tem TV? Sim. Tu costuma assistir TV? Tu costuma assistir a TV? Mais ou menos. Mais ou menos, tu costuma mais jogar Free Fire, né? Eu também. Cara, você. Qual é o teu nome aqui no Face? É Christopher. Cortou. É Rick Santos? Christopher Santos. Ah, até o Christopher. Ah, entendi. Entendi, é o Christopher. Pior era na live do Sário, cada dia era uma menina dizendo que está grávida. Meu filho tem uma mãe maravilhosa. Caçadora de NSS. Boa noite. O Dama Daniel perdeu tudo. Ainda bem que eu tenho o privilégio de falar com ela todo dia. É, mas graças a mim, né? Tem cara aí com o tio? Volta pra mim, bebê. Vou mandar essa música pra ela, mano. Vou mandar essa música pra ela, Andréia. Voltar pra mim, bebê. Só não vou mandar pra Jaqueline, porque a Jaqueline é orgulhosa. Entendeu? Só não mando pra Jaqueline, porque a Jaqueline é orgulhosa. Vem cá ainda, né, o Percival. Tá com algum problema comigo, você? Não. Graças a você, meu. Eu achava que a Rafaela era... Então, cara, a Rafaela, pra mim, eu achava que ela era fake, né? Mas fazer o quê? Infelizmente, ela não é. Queria que ela fosse. Infelizmente, ela não é. Volta pra mim, bebê. Volta pra mim. Não, cara, não, cara.
Por quê? Calma, vem pra mim. Relaxa, eu vou te salvar. Ah não, agora eu vou. Ah, vai se fuder. Moleque doente, cara. Porra, derrubei os três ali. Daniel fica rindo da situação, mas todo mundo chega. Não, mano, não chora não, mano. Caralho. Mano, não chora não, cara. Quem desdenha quer comprar. Virei cara de leiteiro agora. Vambora. Cadê a Juliette? Juliette vai entrar não, mano? Juliette, depois tu me passa teu ID que eu vou te adicionar e tu entra na próxima. Chama a Juliette pra jogar com nós. Pô, eu tinha deitado dois, Carla. Ah, melhor comentário na live até o momento. Oi, Carlton! Paga de solteiro feliz, mas quando chega em casa chora. Cara. A Jéssica, pra quem não sabe, a Jéssica era minha esposa, né, mano? A Jéssica era minha esposa, entendeu? A Jaqueline era minha esposa também. Só que a Jaqueline, ela começou. Ela começou a apelar, entendeu? Ela queria me afetar, ela começou assim. Cara, nunca vou esquecer. Quem sabe, sabe, mano. Da história do homem mais fofo do mundo, mano. Quem sabe, sabe. Quem não sabe, não sabe. Sua batalha, seu estilo. Eu até falaria que qualquer pessoa choraria, mas na verdade só idiotas pra perder pessoas como ela. Mano, pô, mas primeiramente tu nem sabe o contexto, minha querida. Entendeu? Tu nem sabe o contexto. Tu nem sabe o contexto. Eu não perdi elas. A gente só deu um tempo. Eu só dei um tempo. A gente só deu um tempo. Porque a vida é assim. Pra quem ama, o tempo é apenas um obstáculo. Mas você tá bravo? Ô ninja! Eu tô muito triste, ninja. As pessoas na minha live me odeiam. É o quê? Eu acho que eu vou chorar, mano. É o quê? Se você chorava de dói. Não, se fazer. Meu coração já tá dodói já há muito tempo. Eu não aguento mais, cara. Eu tô achando minha história muito parecida com a da Ju. Bem que achei, tá, cara. Vou te falar o que é redondo. Fala, Balbina. Depois eu te explico. Desculpa, mas quem gosta de tempo é o relógio. Não, Raquel, olha só. Pera aí, eu vou te explicar. Eu vou te falar uma parada que é muito importante. Eu vou te falar uma parada importante, pera aí. Eu vou te explicar. Deixa eu adicionar aqui o ID da Coutinho aqui. Tempo indeterminado.
Cara, vou te explicar, ó. Seguinte. Às vezes, na vida, você vai acabar encontrando pessoas no momento errado da sua vida. Ou seja, talvez as pessoas entrem em um momento errado. Às vezes as pessoas são certas e entram no momento errado da sua vida. E você deixa escapar. Porém, se existe amor, ou se ainda existe amor, elas vão voltar. Porque não importa o tempo. Já dizia Luan Santana, 10, 20, 30 anos. Entendeu? Não cai não. Cadê? Relaxa, vou te salvar, meu amigo. Ah, acabou o gelo. Eu vou salvar você. Você confia? Obrigado pela confiança, Christopher. Volta pra mim, bebê. Eita, não te vi, apelão! Eu sou muito. Quem foi sogra perto desse filósofo chamado Daniel? Falou um quilo, não forrou o meu. Não, eu perdi. Eu também, realmente, eu confesso, meu. Eu comecei e fui pro fim, não teve meio. Se entra na sua vida, não existe momento errado. Era pra acontecer. Não, negativo. Não, Jean. Sinto muito em discordar com você, mas nada a ver. Tem muitas pessoas que entram na tua vida no momento errado, mano. Entendeu? Tem muitas pessoas. Um exemplo, você. Você entrou no momento errado na minha vida e nunca mais saiu, cara. Eu não sei por quê. Você não se toca que você tem que sair. E aí, Luiz Fernando? Tudo bem? Vou salvar meu amiguinho aqui, Christopher, naquele modelo. Concordou comigo? É, infelizmente, né, cara? É a vida. Volta comigo, bebê. Volta comigo, bebê. Apareci. Pô, Di, e ninguém liga. E daí que tu apareceu? Brincadeira aí, meu lindo. Como é que tu tá? Tudo bem? E aí, tudo bem? Boa noite, Abraão. Pô, não tem um obrigado? Pô, valeu, Ninja. Tamo junto. De nada, pô. Obrigado. Você vai sair, ô Rafaela? Vai lá. Não sei porque você ficou tanto tempo na live hoje. Não gosto mais de tudo. Volta comigo, bebê. Estremecendo muito bem receptivo. Ah, mano, quem me conhece sabe que eu sou receptivo, né, cara? Eu não preciso ficar me fazendo mesmo. Cara, essa música é muito linda, mulher. Tomara que teu chinelo rebente na rua. Ó, tudo que tu me deseja está repreendido em nome de Jesus e voltares para ti, porque a sua maldição não cairá sobre mim. Toma essa represária que eu fiz para você. Receba. Marcado, marcado, marcado. Um tiro, um tiro.
Mata, ninja, mata, ninja. Papou, cara. Cara, você papou, cara. Porra. Como é que papou? Seu bobão, mané. Ei, Luiz Fernando, como é que você tá, meu cria? Tudo bem? Bora de carro, vamos, ninja. Bora. Tu tem kit? Tem sim. Show, vamos. O meu tá com prego. Ah, o bom é que ninguém te perguntou nada, né, cara? Toma. Receba. Rapaziada, likezão e 5 reações, hein? Muito importante. Não se esqueçam. Volta comigo, bebê. Volta comigo, bebê. Eu fui pedir foto pro Moab e ele me ignorou. Cara, ele só responde Amanda e olhe lá, hein? Ele responde Amanda e olhe lá. E às vezes o Ítalo. Porque o Ítalo é aquele tipo de pessoa do povo animado que não aceita. Que ele quer que o Moab seja... Pai! Só, moleque, dei capa com uma mão só. Ignorou igual fez a com a Amanda. A louca. Louca, louca, louca. Opa, aonde? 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 Onde? Seu pai chegou. Cadê? Já foi um ali. Já foi dois ali. Quem mais? É, fala pro teu pai. Cadê? O pai resolve. Ô, Nígio, tu tá jogando com o telefone... Tu tá jogando na caverna? Tá bem, cara? Tá bem mesmo? Tá parecendo que tá no cativeiro, meio isolado, tá preso? Lucas, você consegue me ouvir? Você consegue me ouvir direitinho? Ah, pô, o ninja... Mano, o ninja não é possível. O ninja deve estar em algum lugar, mano. Não é possível. Água. Ai! Tu deixou like pra ele, cara. Tu tá de sacanagem? Ai, ficou em sétimo. Do nada, eu tava capturando. Travou o jogo, cara. Travou a miséria do jogo, cara. Essa criança ainda ficou rindo de mim, cara. Meu Deus, cara. Eu sou... Porra, que vida triste. É, tá rindo, velho? Tá rindo, né? Suave, cara. Cara, tá batendo um soninho, mané. Pô, bateu um soninho agora? Saudade de jogar uns frifas? Pô, mané. Pô, Dreia. Cara, ninguém se importa, cara. Tipo assim, eu não consigo entender, cara. Você ainda insiste nisso, cara. Se você joga ou não joga, não muda em nada. Deixa eu adicionar a Juliette. Aqui, ó. Ah, Juliette, ó. Juliette tá online, tá? Tá online, a lenda. Chamar o meu parceiro. Chamar a lenda, né? Cadê o ninja? Saudade de jogar um Free TV.
Cadê a Juliette, mano? Esqueci qual é o nome dela. É essa loira aqui que é? É ela mesmo. Ela mesmo. Juliette? É, a Juliette. Vou chamar a Juliette pra jogar com a gente. Conhece a Juliette? Conhece, Ninja? A Essa Juliette? Juliette? A Juliette do BBB. Conhece a Juliette, não? Ela que se chama Juliette. Quem se chama Juliette? Aí, ela aí, ó. Ah, essa é Juliette. É ela que foi pro BBB. Oi? Oi, Oi, Juliette. Boa tudo bom? noite. Conhece? Alô? Não, onde eu devo Oi, escutar? Débora. Boa noite, Débora. Ô, Juliette, você está no show, Juliette? Juliette? Não, é minhas irmãs que estão escutando música. Ô, Juliette, você tá me escutando pela live ou pelo jogo? Oi, tá me escutando? Pô, tô te escutando, só que tu tá me escutando pela live, eu acho. Vai ser. Sua batalha, seu estilo. Peraí. Hoje, peraí. Juliette, ah, não. Juliette, ah, eu tava mutado. Juliette, vai ter o um delay na live aí, agora. Abaixa um pouco o som da televisão. Abaixa um pouco o som da live. Pera aí, disso sai do avião. A Juliette tem 30 anos com voz. Cara, ela tem voz novinha, né, cara? Fofa. Ela tem 30. Vou casar com ela. Ela tem o nome da minha ícone, Juliette, a cacto. Melhorou? Juliette. Melhorou? Ah, agora melhorou, Juliette. Oi. Você mentiu pra mim a sua idade, é isso mesmo? Não, eu tenho 30 anos. Não, e essa voz angelical, Juliette? Só tenho a voz mesmo, mas já sou coroa. Você da onde, Juliette? Porto Velho, Rondônia. Porto Velho, Rondônia. Ô, Ninja, tu da onde, Ninja? Valeu, Ninja, obrigado, hein? Ninja. Ninja ficou quieto, tá? É, pois é, ô Júnior. Duvido que ela é, cara, com essa voz angelical dela. Ela mente, cara. Tu faz aniversário quando, Juliette? Mês que vem agora. Mês vou que vem fazer agora? 21. É. Tipo, Tu faz, tipo. Tu faz aniversário todo ano? Isso. Cara, tu tá mentindo, cara. Tu tem 25, pô. Para de ser caloseira. Vem cá, tu é casada, Juliette? Eu sou solteira. Ah, aí não tem graça. Esperando você agora. Não, Ô, Juliette, esperando. Ó, o problema é que, pô, tu mora em Porto Velho, né? Moro longe. Ah, mora lá, mas. Ah, é. Né? O problema, cara, é que, pô, ultimamente a cotação, a inflação tá bem difícil. Uma passagenzinha Porto Velho tá. Daniel tem uma voz de pai de família. Não tem não, cara. Eu vou te falar. Cara, se eu falar um exemplo, se eu treinar minha voz fica mais grossa do que ela é. É porque eu tenho a mania de falar igual um doente, tá ligado? Eu falo com a voz mais, tipo, igual um doente, tá ligado? Mas se eu forçar minha voz, fazer uma voz, né? Tipo, tentar forçar minha voz, eu consigo, tipo, ficar com a voz mais grave. Quando eu tô, tipo, no banheiro,
Minha voz fica muito grave, moleque. Nem parece que sou eu. Tá ligado? Mas. Aí, só que em live eu fico falando o tempo todo, aí eu não tenho como treinar isso. Aí minha voz fica tipo igual um tagarela. Falando igual um doente. Tanto quando eu jogava com a Andy, a minha voz. Eu falava mais tranquilamente. Eu falava uma voz mais tranquila, mais calma. Entendeu? Aí aqui eu fico igual um maluco falando. Como assim não tá forçando? Ô, João, eu vou nem te responder, tá? Ô, Juliette. Faz quanto tempo que você... Entendi. Faz quanto tempo que tu joga Free Fire? Não. Um ano? Uhum. E faz quanto tempo que tu me conhece? Oi? Nossa, tá ruim agora. Tá pra sentar. A musiquinha tocando de fundo, braba, tá? Eu vou machucar só. Ó. Peraí, deixa eu só fechar aqui ó. A porta. Eu vou machucar só um pouquinho. Focarinho. Que eu machucando. Enfim, pode fechar aí. Tu joga um ano? Sim, tem um ano que eu jogo. E tu me conhece há quanto tempo? Desde a época da Andy, quando jogava com ela. Faz quanto tempo que... Andy, cara! Opa! Eu tô sem... eu vou morrer também. Tem um subindo aí em cima. Pois é, eu tô aprendendo a jogar. Ah, caramba. Peguei o quarto. Deixa a porta aí. Tem cara aí atrás. Deitei um. Tinha atrás. Boa. Eu tava sem gelo também, porra, eu nem vi esse cara. Boa, eu tava sem gelo. Drame, eu acho que esse ombro. Boa noite, Wagner! E aí, Wagner, tudo bem? Que milagre é esse que ele não falou? Modos, né, Carla? O Ítalo tá sem telefone. O Ítalo tá sem telefone. Entendeu? Tá faltando o Ítalo do povo animado. Cara, aqui tava faltando a Poliana, mané. Tá não, jogamos ontem. Ô, Juliette. Oi. Aí tu me conhece há quanto tempo? Da época da Andy, quando eu assisti as lives dela. Aí eu sempre... Aí tu teve... Eu via tu jogando com ela. Aí já fui... Eu já fui curiar quem é. Tu teve a infelicidade de procurar quem era. Oi? Tu teve a infelicidade de procurar quem é. Deixa eu ver aqui. Ok. Juli... Peraí. É Juliette de quê? Coitinho. Sua batalha, seu Juliette estilo. Juliette Coitinho. Ah, você. Pô, tu é loira, né, Juliette? Tô. Juliette, você não tem 30 anos, Juliette. Oi? Você não tem 30 anos. Tem. Você não tem. Sabe que você tem cara? Ah. De amor da minha vida. Tem cara de amor da minha vida, Juliette. Vamos. Ô, Juliette, tô falando sério. Se eu viajasse pra aí agora. Amanhã. O que que tu acha? Daria um belo casal?
Oh, claro. Mas tu teria pique pra ser feliz? Não, ela não escutou, cara. Ela não escutou. É o que que tu falou? Falou se eu tinha pique, com certeza. Ah, cara, tu tá solteira há quanto tempo? Ixi, acho que tem 1 ano já. Pô, 1 ano só? Ah, 1 ano é pouquinho, pô. Eu fiquei. Eu acho que eu tô solteiro, tem o quê? Acho que tem uns 18 anos aí, solteiro. Eita, para de ser. É porque sabe como é que é, né, cara? Ninguém tem pique pra ser feliz hoje em dia, eu também. Pior que é verdade. Pois é, cara, é complicado. Eu até me esforço, tá ligado? Baixar alguém, mas eu Não não. rola, né? Não rola, não rola. Tem que ser verdadeiro, entendeu, Juliette? Entendi. Se não é verdadeiro. Concordo com você. Se não é verdadeiro, não. Nem adianta. Não adianta. Mas por isso que eu atualmente eu tô agindo assim, mais na área da traição mesmo, tipo, conselheiro de casal, sabe? Quem é tipo assim, nem a traição, eu aconselho, né? Eu dou conselhos, entendeu? Para pessoas, para mulheres que são casadas, sabe? E aí eu costumo atender em casa, entendeu? A domicílio. Entendeu? Porque Entendi. Entendi como é. porque a gente faz um trabalho mais sério, entendeu? Entendi. A gente tenta É um conhecer trabalho muito difícil, né? é muito difícil, entendeu? Que a gente tem que conhecer a fundo a pessoa, entendeu? Tem que Sei entender. como é. Então, pois é. Mas a gente vai. Oi, Renatinha, boa noite. Daniel ficando, pode dizer que não. Então, cara, eu fiquei 2 anos, era uma fase teste, ô Carla. Acontece. Ô Edu, primeiramente boa noite, Edu. Primeiramente boa noite, né? Ei, Renato, como é que você tá, cara? Sumiu, cara. O que que houve? Fala pra mim, o que que houve? 3 dias? Cara, ô André, tu queria, né, mano? Tu queria ser a moça de 3 dias, cara. Não é possível. Eu fiquei com ela 8 meses, cara. Só que os 3 dias foi só algo. É tipo um feriado. Entendeu? Foi tipo um feriado no relacionamento. Pô, falando nisso, eu tenho que comprar um remédio pro meu rosto mesmo. Ô, cara. Tu tem 2 filhos, né, Juliette? Tenho não, tenho só sobrinho. Ah, é. Não é teu filhão? Não, eu tenho um sobrinho só. Tenho sobrinho não, ainda não. Ah, caramba, Renata, tu inaugurou a sua loja. Caraca, mano, que legal, velho. Na tua cidade? E como é que foi? Ô Pedro. As costas estão doendo. Hoje eu não vou fazer Valorant, não, Pedro. Eu não tô 100% ainda, tá ligado? Meu remédio vai parar de fazer efeito daqui a pouco. E eu tenho que tomar o remédio daqui a pouco e dormir, entendeu? Só devo assistir o joguinho, daqui a pouco eu já tenho que estar a dormir, porque eu tenho que tomar o remédio. Aí eu vou fazer só 3 horinhas, 3 horinhas e meia, vou até umas 9h30, entendeu? Hoje tem atualização? Foi muito bom. Coisa boa, cara. Mas quantas pessoas estão na sua loja? Ixi, vamos dar os parabéns pra ela aí, mano. Conquista dela é incrível. É amanhã que a Anitta chega, no caso, né? Parabéns, sucesso, moça. Pô, pelo amor de Deus, que moça, cara. Renatinha tá sempre com a gente aí, ô dona Andréia. O que eu ia falar, mano? Ô, Renata, aí tá fazendo muito frio? Renata? Ele ontem, amanhã, 6h15, eu volto com tudo e a gente fica até meia-noite. Cara, mas eu não tenho culpa, cara.
Eu tô sendo de coração, cara. E eu não, só não vou ficar até mais tarde hoje por causa disso. Mas eu tô. Ah, cala a boca, gente. Tu tá vendo que eu tô me esforçando, mano. Pô, tô acordando cedo. Ó, ontem. Você não engana ninguém. Não, mano, não é questão de enganar, não, cara. Tô falando muito sério, cara. E você tem coração? Tem. Falando nisso, meu coração tá dando. Cara, toda hora que eu vou me deitar, mano, eu tô com essa parada, eu acho que eu tô com arritmia cardíaca, eu acho. Eu também não tenho feito exercício, pode ser isso. Eu não tenho feito o exercício. Bora, Juliette, sair do gás. Tá muito frio aí, Renata? Ô, Juliette, tá frio aí em Porto Velho? Tá quente, eu tô suando aqui. Tá calor aí, ó. Tá, tipo, 35 graus aqui. Ah, mas fez frio aí recentemente. Oi? Mas fez frio aí recentemente. Friagem, né? Só 18 graus, ó. Porra. É, aqui ainda tá um friozinho ainda, mas deu uma esquentada. Meu sonho. Iria no médico por R$ 1 milhão? Cara, eu só vou se semana que vem. Semana que vem não. Fazer uma inalação pra tirar esse peito cheio. Uma inalação? Aquela parada que fica aqui? Suei muito com esse estresse. Pois é, Jean. Cara, pra mim, frio aqui no Rio de Janeiro é 20 graus. Fez 20 graus é feio. Entendeu? Opa, tem cara aqui. Ai, morri. Peguei da onde? Lá marcado. Dale, ninja. Sim, Daniel. Nebulização que você fala, não é isso? Pô, o problema é que eu tenho que achar alguém que tenha o aparelho, cara. Eu tenho que achar alguém que tenha o aparelho. Porque tem que ter o aparelho, né, cara? Quanto é que é um aparelho daquele? Mas eu gostaria de fazer a nebulização, mano. Eu vou tentar arranjar alguém que tenha. Mas pode, mano? Será que esse bagulho não é meio que pessoal, não? É barato? É barato a nebulização? Eu me perguntei antes que fale algo. Tadinha, eu tô traumatizado. Ô, Juliette! Caraca, mulher, tu tá morrendo, não me avisa. Ah, não, foi o ninja que morreu, que susto. Confundi. Minha irmã comprou do meu sobrinho de R$ 70. Tem um médico para salvar. Porra, R$ 80 inalador? Mas como é que é esse inalador? Tem moeda? Vamos aqui, vem. Vamos ali na loja ali embaixo. É inalador. Aí faz como? Mascar. Boa, Juliette. Ah, entendi. Não, mas eu falei nebulizador, burro. Paguei 180 na farmácia daqui. Caraca! Mas esse inalador funciona como, mano? Mano, mas será que não dá ruim não esse inalador? Mas se eu tiver um treco. Vamos lá salvar a Juliette. Tem um lá embaixo.
Não, adulto coloca na boca. Não, vou botar. Vou botar no meu rabo. Porra, é óbvio que bota na boca, né? Para de medo. Não, mano, mas isso é ruim. Vai jogar LOLzinho? LOL? Tem aqui em cima. Pô, não cai, tá ligado? Ai, tô com a arma errada. Eu não sei, cara. Pô, rapaz. E eu realmente não sei como é que usa inalador. Mas o nome é só inalador, o nome? Tá pensar aqui, desculpa. Gillette, eu não quero falar mais com você, Gillette. Cadê? Tem mais cara onde? Eu achei que pra baixo. Ih, eu peguei o sei. Achou! Achou! Eu faço sinalização toda semana, mas ao invés de colocar no nariz, eu coloco na boca e não sai fumaça. Pra que é isso? Mas esse inalador. Ô Christian, tu já comprou inalador alguma vez? Pô, não é possível, cara. Doente tá de cara 98. Eu tenho inalador padrão que eu uso. Pera aí, mano, deixa eu pegar aqui o inalador. Inalador. Inalador Vick. Com mental e branco. Não, mas esse aqui é inalador congestão nadal. Pô, tem inalador aqui R$ 140. Esses inaladores aqui são pra quê, cara? Ih, tem um. Ah, caralho, que legalzinho, olha aí. Lá eu não morro. Vai, ninja, massa, ninja. Sou mais você, meu garoto. Olha que fofinho, que bonitinho. Legal. Pô, inalador sente e blau, mané. Que isso? Tá, fiz ela pro Vai, ninja. Bora, meu garoto. Hella kit. Ninja, movimentação. Ele tem o seu oponente do outro lado. Ele não tem kit. Vai. Quase que morreu, ninja. Pegando o combo errado. Tentou fazer. Não tem mais o que fazer. Vai ter que dar aquela avançada ali pra árvore. Ele vem na movimentação ninja. É, ele tentou dar o tiro, ele vai morrer, cara. O cara tá de AWP, cara. Ele vai dar o tiro. Olha. Bastamos, né? Muito bom, ajuda bastante. Ah, o preço é lindo também. É, cara, eu tenho que comprar. Eu tenho que comprar, cara, porque ultimamente. Oi, Aquino, boa noite. Eu tenho que comprar porque ultimamente tá me deixando, tá ligado? Eu tenho ficado assim meio mal. Muito fácil, eu tenho ficado resfriado muito fácil. Porque tinha uma vacina, mano, que era pra tomar, eu não tomei. Em 2017. Que me deixava imune.
Mas, cara, essa parada de acordar cedo, o único problema é que, um exemplo, ó, agora eu tô meio com sono. Mas quando dá meia-noite, eu tô ficando com sono absurdo. Eu já tô. É bom que eu durmo cedo, né? Mas é muito bom acordar cedo, cara. Pois é, mano, minha imunidade tá muito baixa, cara. Boa noite, Jean. Sua batalha, seu estilo. Você tá se alimentando corretamente? Tô, cara. Eu tô bem. Vou falar. Foda na minha vida, mano. É uma mulherzinha que some. Correto. Me ajude no processo. Porque essas coisas básicas, mano, fazem uma diferença enorme. Ou de comida. Cara, café me dá sono, sabia? Boa noite, João! Cara, café me dá muito sono, cara. Tu gosta de café, Juliette? Eu amo café. Nescau ou Toddy? Toddy. Porra, aí não dá, Juliette. Eu vou te montar aqui rapidinho, tá? Vai endireitar o seu microfone? Por quê? Que tem meu áudio? Que tem meu áudio? Que tem meu áudio? Que tem meu áudio? Tá estourado, só sai do lado direito do fone. Esqueço, pai, tá estourado. Comida favorita, ô Juliette? Ah, eu amo Amo o quê? lasanha. Forte. Cor favorita? Ah, eu gosto de amarelo. Amarelo. Eu sou meio peculiar, às vezes. É o quê? Tem gente aqui comigo. Tô indo. Tô sem arma ainda. Ai, tem dois aqui comigo. Pera aí que eu tô indo. Não achei arma ainda nesse jogo. Pô, a VSS é muito ruim uma só. Ponto do outro lado. O osso que eu tô sem arma nem. Opa! Ah, valeu. Tô sem arma nenhuma. Vou pegar aqui. Tu vai cadastrar no Bolsa Família? Não, cara, se tô conhecendo. Chamar nós pra jogar Nuke? Cara, tem. Tem uma vaga ainda, Renata. Filho da. Porra. Vai embora. Juliette, Oi. qual é a sua renda mesmo? Bom, eu tô com meu Não, trabalho, tô caralho. brincando, cara, tô gastando. Pelo amor de Deus, não fala não. Cara, rapaziada, likezão aí, cinco reações. Eu vou no banheiro aqui, tá bom? O Ninja vai salvar nós aí. Deixa eu só aqui no banheiro aqui rapidinho, ó, round 20.
Me salvou, cara! Deixa ela pra lá. Não, deixa ela lá. Moab. Moab, pede pra ele. É, curioso. Esse Christian, ele é bobinho, ele. Imagina ele, né? Souza Ariano mandou 75 estrelas. Eita, Souza! Amassou, Souzinha. Obrigado pelas 75 estrelas, Souza. Muito, muito, muito obrigado pelas, pelas 75 estrelinhas, tá bom, meu lindo? Acabou a água na sua casa? Não. Por quê? Deixa eu olhar pra você. Deixa eu olhar pra você. Volta. Você tá bebendo água na jarra? Pô, cara, é porque eu fiquei com preguiça de passar água da jarra pra garrafa. Não tem copo limpo não, velho. Eita, ninja. Porra. Vou te salvar agora, relaxa. Vou te salvar agora. Um copo diferente deles. Não, cara, o Christian, quando o Christian vem pra cá, mano, eu tenho uma garrafa específica pra visitas. Eu tenho uma garrafa que eu deixo na geladeira que é Eita! Eu tenho uma garrafa específica na geladeira pra visitas, tá ligado? Eu não fico dando água pra ele. Ué! Ah, tá lá, já tá lá do lado. O arroz ele come direto da panela. É. Rapaz, eu ia te responder, Amanda, juro. Ah, esqueci. Boa, Juliette foi da vez. Obrigada. Juliette, você não merecia, Juliette, mas eu te salvei, hein? Cadê? Oh, isso é o seu filho. Não, pô, o ninja salvou. Ai, cara, onde é. Pô, tá longe pra salvar o ninja lá. Deixa eu ver se dá tempo. Eu tinha que achar um carro. Se eu acho um carro, eu chegava lá. Deixa eu ver se aqui. Ah, não, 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 é lá, é reto. Ah, tem um carro ali, ó. Eu acho que vai dar tempo. Garrafa específica, muito suspeito isso aqui. Muito isso. É, comprou agora. Você sabia que já fabricaram um recipiente pequeno e de fácil manuseio que se chama copo e pode usar para beber? Cara, meu Deus, cara, eu não posso tomar. Caraca, meu Deus, cara, que agonia, cara. Cara, vocês são muito agoniantes, cara. Eu tô na minha casa bebendo na minha garrafa, na minha jarra. Caraca, não posso tomar. Chatice, irmão. Pô, ai, tô sem gelo. Não, revive, mulher. Fica viva aí, mulher. Tô quase morrendo, tô sem gelo. Tô me atirando. Pra cá, porra. Epa! Christian Souza mandou 10 estrelas. Não sou soldador, mas gostaria de grudar o ferro em você. Ai, cara, Christian, pelo amor de Deus. Calma que eu vou chegar em você, meu amor. Segura. Meu Deus, velho. Ainda bem. Ai, que ódio. Calma aí que eu vou lá buscar. Cadê ele? Ele tava no morro? Ele tava bem aí. Ele tava aqui? Cadê esse bobão maré?
Ah, eles estão lá do outro lado já. Estão lá com ninja correndo muito. Ah, esse ninja doido. Deixa eu ver se eu peguei. Ai, meu Deus, tem um cara aqui. Cadê minhas moedas? Ah, tá, tem um 500, dá pra te salvar. Oi, Silva. Ah, essa foi a melhor. Deixa eu ver aqui, mano. Pensei que não existia alguém que. Deixa eu ver aqui. E aí, Davi, como é que você tá, mano? Não sou soldador, mas gostei de. O Cristian, eu vou nem te responder isso, mano. Oi, Bia Monteiro. Boa noite, aniversariante. Vai ficar com o lance? É óbvio, eu sou o rei do lance. Minha rainha Juliette. Boa noite, Rodolfo. E aí, Rodolfo Zera? Rumo aos 600. E isso, Silva? Boa, meu lindo. Cara, tem gente que tá mó tempão já, cara. Boa noite, Wed. Obrigado, cara. Que você tem uma ótima terça também, mano. Uma ótima terça abençoada. Em nome de Jesus, amém. Ó, essa é pra você, Bia. Aí, ah, foi pra longe. Que filho da polícia. Miserento, irmão. Vai, bota a cabecinha aí, vai. Ó, pra você, Bia. Não, pera, tá. Agora pra você. Ah, ele entrou no carro, velho. Essa é pra você, Bia. Porra. Agora vai. Ninja, tu me salvou. Cristian Souza mandou 10 estrelas. Seu apelido é Medusa? Porque ao olhar para você comecei a sentir uma parte do meu corpo se petrificando. Boa. Voltamos, mãe. Voltamos. Porque a Juliette tem flor e não tem cactos? É uma boa pergunta. Acho que ela é uma Juliette diferente. Ela é nossa Juliette. E a nossa Juliette tem flores. Não, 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 não. Cristian Souza mandou 10 estrelas. Calma, calma, Nini. Arra, Hugo. O Bia, eu vou comer seu bolo. Parabéns, meu amor Manauara. Deu ruim. Ah, Cris tá usando os cantados do Daniel. Ô, Bia! Manaura?
pelado, ó. É isso. É, eu só dei uma brincadinha nele, né? Só pra dar uma mexida no coração. Ah, cara. Ah, é Laurinha! Boa noite, Laurinha! Agora se foi. Não, agora eu tô pegando frio também não, porra. Agora também não foi. Laurinha, seja muito bem-vinda, tá bom, mano? Boa noite, minha querida. Tarde Games já encerrar as lives? Tá encerrando a live cedo, esse... Não quer trabalhar não, esse vagabundo? Tá encerrando livezinha cedo ele. Vagabundo, que vagabundo. Oi, Jefferson. Rapaziada, tá vindo pelo Soares. Sejam todos bem-vindos aí, Júlio Gideão. É, rapaziada, obrigado, hein, pelo likezão e 5 reações aí. Muito, muito obrigado, hein. Cabudo, ordinário. Ô, Juliette. Oi. É, tá rico. É, você acorda cedo? Você que tem costume de acordar cedo? Hã? Tá rico, homem. A internet da Juliette foi com Deus. Cara, tá, esse barulho tá vindo 2 vezes agora, né? Oi, Júlio! Boa noite, Júlio! Sua batalha. Semana que vem tu pega, né, Laurinha? Pelo teu amor, meu amor me pegou. Não. Teu amor me pegou. Bateu de forte com o meu carro. Me tonteou. Meu amor. É, André, a gente sabe que. Pô, mané. Tô com vontade de comer agora pasta de dente com flúor. Todo mundo sabe, André, que você tem uma preferência por padrões como Tio 9, como Soares Gamer. Pô, a pastazinha, pô, gostosinha, tá? Pô, a pastazinha gostosinha, tá, Christian? Tá grande. Tem. Opa, madame, essa internet aí de milhões. Não é, meu. Sai sem querer do jogo. E hoje. Qual é o teu telefone? Eu tô jogando pelo lado do meu sobrinho. É um A01. Pelo amor de Deus, vai se tratar. Vai soltar código? Cara, não muito, porque são 8h30 já. Eu devo ir embora às 9h30. Eu comecei a live 6 em ponto? Comecei a live 6. Ah, não, comecei 6 em 5.
iniciar a live que hora? Bota o uptime aí. Bota o uptime aí pra mim ver. Tá fazendo live todos os dias? Sim, mano. Um mês sem fazer... Um mês direto de live. O homem tá imparável. 2 horas e 22. Faltam 40 minutos. 38 minutos. Imob, tá com algum problema? Coragem. Ah, mano, você, cara, quando você for sair da live... Porque às vezes eu quero te humilhar, cara, você... Aí eu... Porra. Tu sai da live na hora que eu tô te humilhando. Parado. Todo mundo coloca o uptime, que gracinha. Fazer o quê, né, mano? É meus servos. Ô Juliette. Oi. É... Posso fazer um desabafo? Aham. Uhum. Pô, eu não aguento mais o meu chat, cara. As pessoas só me humilham aqui, cara. Você acha que eu deveria parar de olhar pro chat e só responder os teus comentários do Christopher? Com certeza. Pô, obrigado. Isso que eu queria saber. Ah, peraí. Grudu. Ai. Peraí, tá muito perto. Não consigo arrastar o mouse. Tava muito perto dela. Boa noite, Maxwell. Tá novo aonde, Maxwell? Tá aí com a gente mais tempo, pode ser doido. Mentira! Epa! Laurinha Ferreira mandou 17 errada, estrelas. Loveu. Que ódio. Achei que ia morrer, né? Achei. Juliette, eu tô achando a história da Juliette parecida com a do Ítalo. Comecei a arrastar o mouse pra cima, talvez seja um capa. É, minha querida, quem mandou as estrelas? Laurinha, Laura, love you too. Love you, bitch. Não, é love you too. Não, love you. Obrigado, meu amor, pelas estrelinhas. Claro que sou. Pois é, mano. Eu já sabia. Tá vendo, tio? É... Gabriel, mano, Gabriel Teixeira. Chamou de cadela. Sim, você é a minha cadela. Cara, eu tô gastando, mano. Tá bem não, cara. Tá ficando doida? Tá ficando doida a cabeça? Tô brincando. Você quer agradar a Juliette comparando com o Ítalo? Não, mas não essa Juliette. Ô, Juliette. Oi. Qual é a sua comida favorita, Juliette? Minha comida favorita? É. Eu gosto de tudo que tem massa, eu gosto. Pizza, lasanha. Lasanha de frango ou de carne? De carne. De carne? Ai, é verdade. Uhum. Ah, esse cara não morre não, né? Deixa eu ver aqui. Da TV, convido você a jantar comigo. Pago. E?
tu falou, cara? O que tu falou aí que eu não entendi nada? Viu meu tio que tava com neve no nariz. Ô, Julia! Como assim, cara? Tô morrendo na... Pois é, morre. Você não me avisa. Eu nem sei da onde eu peguei aqui. Você não me avisa, mulher de Deus. Eu nem vi da onde eu peguei. Bateu o cara ali já. Vou jantar. Cadê? Inaltio, mitontio. Cuidado com cada um. Ah, cara, eu tenho que achar o Aloysio. Pô, eu nem vi, mano. Olha só agora. Eu não vi, mano. Porra, não morre, cara. Ah, não é possível. Escolher na vida, eu pedi BK que tinha piques. Pô, mano, eu prefiro. É, apesar de. Ah. Pô, mano, ultimamente. Pô, mano, a única coisa. Ah! Peraí. Foi mal, Ninho. Vou te salvar agora. Salve, Rodrigo! Te fiz uma pergunta? Qual a pergunta, meu amor? Eu não vi. Qual é a vantagem de se tornar tua apoiadora? Bom, vamos lá. A primeira vantagem... É que você concorre. Você concorre a 10 áudios meus. A 10 áudios meus de boa noite, entendeu? São 10 áudios de um mini podcast de 30 minutos. Que eu tô lendo um livro pra você dormir, entendeu? Então você tem direito a isso. Tem direito a uma foto com o seu nome na minha mão. Direito a bom dias. Agora eu regulei meu sono, isso é prêmio. Como eu tô com sono regulado agora, todo dia que eu acordo, bom, eu mando mensagem bom dia. E vamos lá, cara, eu acho que o fato de você me apoiar, o grupo, né, um grupo que pô, o pessoal é muito animado, o pessoal manda bom dia lá, o pessoal de vez em quando, pô, tu tá com necessidade, o pessoal manda pix, entendeu? E assim, fora outra vantagem, entendeu? Se quiser saber o resto das vantagens, só entrando, tá ligado? Eita! Da onde, ninja? Porra. Família é aqui. Fica paradinho aí. Tá desde o resto. Ah,
mas... Mas, meu amor, se você se tornar apoiadora, você vai ser muito bem-vinda, minha querida. Muito bem-vinda mesmo. Só gosta de mentira quando eu conto. Cara, confia, cara. Aqui a gente tem... Você tem que confiar mais em mim, cara. Você não confia em mim mesmo, não, né? Tava fazendo pix pro Diego hoje. O Jean tava mandando pix pro Diego? Toda vez que eu vou salvar ele, cara. Na cabeça agora. Caramba. Para. Buia. Vamos. Eita, a escala. A Juliette saiu, eu. A Juliette saiu. E, mano. O ranqueada não voltou normal ainda, não, né? Ranqueada não voltaste normal ainda, não, né? Não, o ranqueado não tá normal, não. Tá normal ou não tá, não, né? Ranqueada tá normal? Não, tá normal, não. Pessoal, normal. Abraão, tô bom, outro ban. Eu acho que deveria ter um limite carioca pro grupo. No máximo. Não, pois é, eu não falo mais nada, cara. Tem um programinha que... Ah, porra, eu saí, cara. Tô morrendo. Tô muito. Pera aí, outra informação. Fica comigo, meu mel. Adeus, solão. Bebendo pouca água ultimamente, viu? Vambora. Ô Scarlet. Sua batalha, seu estilo. Scarlet. Scarlet não tá na live. Ô Juliette. Oi, Mori. É. Sempre morou no Porto Velho? Sim, sempre morei aqui.
Nunca viajou daí, não? Ah? Nunca viajou, não? Só que agora criança, não sei como que vai pra fui pro Maranhão. Maranhão. Se tu pudesse viajar aí da onde tu Você é do mora? Rio, né? Oi? Você é do Rio, né? Não, eu sou de Espírito Santo. Mentiroso. Sabe nem mentir. Por quê? Tu conhece? Não tem cara. Tem cara de carioca. Mas aí que tá, quem vê cara não vê coração. É, tá vendo? Eu moro no Espírito Santo, cara, na aqui em Santa Clara. Ah, tá. É, quem mora aqui perto de casa é a Mariana. É a Mariana aqui da live. Ela mora ali no Igatinga. Ela eu já tive eu na verdade eu já vi ela algumas vezes, mas foi só algumas vezes só. Tu mora em Espírito Santo também? Caraca, mano, legal. Bom pra você. Aí, cara, qual lugar que tu viajaria? Qual lugar assim, fora de onde tu mora, que tu iria, o Juliette? Cara, não sei por quê. Eu tô olhando pro Et, tá vindo Scarlett na minha mente, cara. Mas fala, Juliette. Ah, eu vi. Não O Rio? Por que tu queria ir pro Rio? sei, eu acho que é por causa das praias. Ah. Pô, eu gostaria muito pra Recife, Maria. Eu acho Recife muito legal. Dizem que lá tem um pessoal legalzinho esse. Que o Ninja tá calado? O Ninja é tímido. O Christopher. E o Christopher, ele só aparece pra ficar rindo, cara. Do nada ele aparece no áudio rindo. Do nada ele liga a cal pra rir. Ele é tipo aquela plateia que fica rindo. Ele só ri, esse menino. A praia de Santa Catarina são muito bonitas, mas acho. Eita, ninja, esse fone aí, ninja. Tem como você sair da sua caverna? Capitão. Mano, quem se lembra desse filme, mano? Capitão Caverna. O filme não, desenho. Capitão Caverna. Cara, era muito bom, moleque, assistir de manhã. Capitão Caverna. Capitão Caverna. Acho que todo Cris é tímido. Ah, com certeza, por causa do nome. Pois é, Cris, por causa do nome é. Pois é, verdade. É verdade isso. Verdade esse bilhete. Quando ele vai ligar a cal. Não, cara, que a cal dele tá. É porque jogar com o telefone é muito ruim, mano. Eu já joguei com o telefone, é muito ruim, cara. Se você não tiver um fonezinho bom, é horrível, porque. Enfim, sai o som do jogo mais a tua voz. Quer dizer, mais a minha voz, na verdade. É péssimo. Tu tem qual telefone, Juliette? Tu joga em qual telefone? Oi? Você joga em qual telefone? Eu jogo no A01. E é bom? Tem horas que é bom, tem horas que fica travando. Tem horas que é bom. É, dependendo se tiver quando tá, a carga tá boa, aí já dá pra jogar de boa, mas quando tiver quando tá descarregando, fica travando. Você tem algum duo? Você joga com mais alguém ou. Não, às vezes eu só jogo mais aleatório ou sozinha. Tu não tem nenhum conhecido que joga, não? Eu jogo mais com meu sobrinho. Ah, teu sobrinho joga. Pô, vocês ainda estão conversando ainda, cara? E a Mila só prestando atenção. Deixa eu ver, entender a conversa aqui também. Como divulgar para a live? Como objetivo de
de me defender da xenofobia, quero deixar claro que gosto muito dos cariocas. Eles na Jota e eu aqui. Aí o Gabriel falou que é de São Paulo. Nunca critiquei. Demorante VP. Tá, tudo irrelevante, cara. Eu perdi meu tempo lendo a conversa. Você quer ter alguma coisa? Emila tá mais irrelevante ainda. Achei que era uma coisa irrelevante, alguém se xingando, alguma coisa do tipo. Algo do gênero. Ô Juliette, qual é o seu estilo de música preferido? Eu gosto muito de sertanejo. Isso. Tô cedo. Sertanejo? Quem tu gosta do sertanejo assim? Uma dupla ou solo, sei lá. Eu dou mais a sofrência Pera, pera, dessa pera, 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 pessoa. pera, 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 não fala, para, que eu vou no banheiro. Você só vai falar depois que eu voltar. Rapaziada, likezão e digitão quem tá presente. Bola apareceu. Meteu o pé. Então, cara, porque tipo assim, cara, é o que eu falo pra vocês. Vocês aparecem na live e falam entre vocês, eu não vou ficar, tá ligado? Se a pessoa quiser falar comigo, falasse, tá ligado? Talvez só apareceu pra dar, tipo, pra ver como é que eu tô. É tipo, tá ligado? É tipo, ah, ele tá ali. De merda. Deixa eu ver aqui, cara. Sendo oprimida por um carioca, enfim. Cara, qual é o seu sua dupla ou sertanejo favorito? Pô, Lara, tu não tá vendo que eu não tô a fim de falar contigo, Lara? Boa noite, Lara. Tá bom? Vou cheirar, mandar áudio. Fica comigo. Tem cara ali embaixo. Ah, mano, eu tô atrás do cu, que isso? Tô atrás do corvo, velho. Tem um atrás do carro aí, ninja. Tá quebrando o gelo. Mata ele. Vem, chat, vem, chat. Pode vir, pode vir. Lara, eu não vou nem te responder, Lara. Eu vou poupar. Eu vou poupar saliva, Lara. Raimundo. Meu mel. Eu não troco essa skin nunca. É porque assim, eu acho que a skin é minha, cara. Tipo assim, eu acho que a skin é minha. Eu comprei, tá ligado? É minha. Então, assim, é percepção minha, sabe? Posso estar errado. Talvez a skin é sua e eu não sei, tá ligado?
Mas assim, é percepção minha. Né? Ai, tem cara aqui, mano. Lara Lara. Se liga, hein, Lara. Olha a boca pra falar do seu stream, hein. Ah, mano, não é possível, cara. Pô. Rapaz, tá. Boa, boa, time, vamos. Eu sou o melhor. Na minha cabeça, eu sou o melhor. Caramba. Vambora, time. Bora, vambora, ver se a gente acha mais alguém. Já falou, o ninja lá gastando. Ninja lá do outro lado. Tô sem kit, tem kit aí, eu ganhei. Olha o kit, tem. Cara, obrigado. Tem que, tá bom, tá bom, tá bom. Muito obrigado. Thank you, my... Ô, Juliette, ô, Juliette, ô, Juliette. Bora, mané. VSS, da onde eu não sei. Cabeça de fogo ali. Tomando lá do outro lado, cara. Não vi da onde. Tô sem kit. Boa saudade disso aqui, ó. Boa saudade disso aqui, ó. Acho que só tem esse cara aqui. Ih, só sobrou eu e você, Juliette. Oi? Só sobrou eu e você. Sobrou só nós dois. Só você e eu. Será que tu não tem? Olha os caras vindo de carro ali, cara. Tem uns caras dentro da casa aqui. E vão ter que sair. Vai sair agora. Sai. Ah, não vai sair. Ah, eu que... Ai, quem quebrou meu mouse? É buia! É buia, chat. É buia, buia. Ninjazinho e... Cadê? Peraí. Vou botar aqui. Ah, olha só, os dead.
Juliette? Oi, amor. Foi um prazer jogar Oi, amor. contigo. Foi um prazer jogar contigo, tá, meu amor? Tá, prazer é todo meu. Beijo, tchau, tchau, hein? Valeu, valeu, Nid. Tamo Tá. junto, hein? O cara quer jogar comigo, cara. O cara quer jogar comigo, cara. Mano. Oi, Franciele, boa noite. E aí, minha querida Franciele, tudo bem? Voltei depois de muitos anos. Como é que você tá, mano? Muita saudade de você, gata. Giovanni. Muita saudade. Meu Deus, saudade de você, gata. Você faz falta só você fazendo isso aí aqui na live. Que isso, cara? Meteu uma declaração de doido. Vou jogar essa daqui pra. Eu vou jogar essa daqui só pra saideira. Pra gente fechar. Pô, bota um P-Time alguém aí pra mim, por favor. A Giovana nem tá na. A Giovana tá na live? Não, a Giovana tá na live não, pô. A Juliana não tá na live não. Meu Deus, a skin. Olha a skin da lenda. Olha a skin da lenda, mano. Fica comigo. 2 horas e 53 minutos. É a saideirazinha daquele modelo. Cara, minhas pernas estão doendo, cara. Eu tenho que ver essa parada dessa cadeira, mano. A sua de 1999. Sua batalha, seu estilo. A sua de 1999. Filho da mãe. Oi, voltei. Oi, dona Dani. O que você estava fazendo, dona Daniele? E sabendo que o tempo que eu fiquei fora. Mas é normal, né, cara? É aquilo, mano. Você se afasta, quem não é visto não é lembrado, mano. Essa é a verdade. Pô, mané, a Dani só vai vir aqui ano que vem, mané. Tava fazendo prova de quê? Tava fazendo prova de quê? Que é minha ex nesse tempo que tu sumiu. Que ex? De estatística? E como é que foi? Oi, Camille! Ó, Camille Vitória com 500. Mano, um monte de gente com 500 dias, doido. Caraca, muita gente com falou hoje de 500, cara. Em breve, mano, vai... em breve vai bater 1.000, hein? Em breve vai bater 1.000, hein? E como é que foi a prova lá, Dani? Meu Deus, eu sei. Fica comigo, meu mel. Não entendi essa risada de desumano. Mano, você, cara, você. Cara, eu vou me perguntar pela segunda vez. Por que ontem? Por que você às vezes sai da live do nada? Entendeu? Posso saber o motivo? Ou eu vou ter que descobrir o motivo? Em breve, daqui a 500 dias. Ah, boa noite, Isa. Ah, não deixei de ser em breve, porra. Oi, Brenda. Acho que fui bem, só fiquei em dúvida em uma questão. Porra, tu acha que tu foi bem? Porra, eu achei que era 12, porra. Ah, tu tá de sacanagem. Eu vou pra lá, tu vem pra cá, porra.
só, mano. Esse cara tá... Tá bom, então. Quer brincar? Toma. Meu aniversário é daqui em si. Daqui a 6 dias. Eu vou te dar. Eu falei, eu sou. Olha pra minha cara. Olha pra minha cara. Eu virei teu pai. Se você entrar. Se você. Ó. Se você entrar na call do jogo e falar, ah, ainda tiver apelão. Eu te mando, eu te dou R$100. Ah, não, peraí. Pega a movimentação do homem. Pega a movimentação do homem. Prefiro meu pai do que você. Isso é muita coisa, tá? Eu falo o que você quiser, tô desempregada. Cuidado aqui. Que tudo que eu quero é muita coisa, hein? Fico sem dinheiro, obrigado. Cara, eu vou te falar. O Teco tá dando dinheiro, mano. Eu ganhei R$20 lá e nem sei como. Tem uns aplicativos agora que tem como você ver vídeo, tu ganha dinheiro ganhando vídeo, mano, é verdade? Ou é clickbait? Filho da polícia. Ah, nem fudeu. Ah, que mentira, cara. Quero ir em todo canto que sobremesa grátis pra aniversariante. Cara, hoje eu acho que isso nem funciona aqui, cara. Você acredita? Eu acho que nem funciona mais no Brasil isso aí, essa lei. Minhas aulas já estão acabando, já fiz 8 provas, gente. Mano, que sono é esse surreal que eu tô sentindo? Um sono absurdo. Estou. Um sono. Pô, mano, sabe o que eu vou fazer? Sabe o que eu vou fazer? Eu acho que eu vou começar a gravar. Eu vou começar a vender packs de. Seria bizarro, moleque. Um pack meu lendo um livro. Eu certeza eu ia demorar dias para ler o livro sem errar a dicção. Ah. Aí, sua porra. Batalha, seu estilo. Eu imagino eu, porra. Tá ligado? Falando na arte, tipo. Vai morrer de fome? Cara, eu vou pra... Ô, Ítalo, quando eu montar o meu... Meu quarto acústico, eu vou fazer isso, mano. Eu vou ler um livro e vou vender. Vou vender a R$15. Foda-se. Vou vender a R$15, mano. Eu lendo o livro no acústico pra dormir. Vou botar minha foto de capa. Mano, foda-se, não quero saber. Vou fazer isso. Pô, R$15, mano. Tá barato. Faço promoção, cupom. Cupom Dante Via. Sai a R$11,99.
Fazer isso, isso é melhor que pack. Vai ser eu pra dormir, eu vou ser... Mano, eu vou ser tipo um curador de ansiedade. Perdão, chat. Compro 3 vezes de Amistel e ainda sobra 5 reais. Ah, o bom é que ninguém te perguntou nada, Breno. Quando você sabe que o livro é ruim, ele é barato. Não. Pra você... Não, negativo. Como o livro tá sendo lançamento, ele tem que ser barato. Não tem como você lançar algo que... Entendeu? Algo caro, sendo que ninguém sabe o que é bom. Primeiro você vende um valor barato, no segundo livro... Cara, eu gostei dessa ideia. Eu vou fazer, por mais que vocês achem bizarro. Eu vou vender meu livro de... Eu vou botar um preço mais barato. Vou botar 10 reais. Vou vender a 10 reais, mano. E depois eu vou manter o valor fixo de 15 reais. Ó, tá botando mãe, cara. Você é muito infantil, Brenda. Você é muito infantil e muito patética. Coisa de criança, de 12 anos, botar a mãe no meio. Sua patética. Medíocre. Você é medíocre. Pô, 10 reais tá caro ainda. 9,99 pra ficar... Eu vou fazer, mano. Eu vou vender. Vocês não vão querer comprar. Só que aí, quando eu tiver com bastante gente comprando, aí vocês vão falar assim, caraca, mano... Pô, realmente, Daniel, ficou bem legal. Comprei. Tô dormindo ao som da tua voz. Daniel, já deu tempo de live. Ué, agora você tá falando? Deu pra falar agora? Porque você é assim, né? Aí depois, quando acaba a live, ela fica me ligando. Ai, Daniel, desculpa. Entendeu? É porque... Esse dia ela veio reclamar comigo, que não tá aguentando mais fazer esse papel dela de implicante. Por isso eu prefiro o Casimiro. Pô, quem não prefere, né, cara? Aí que tá. Entre o Casimiro, eu prefiro o Casimiro, pelo menos. Pô, Eduardo, tô de mal a pior. Tudo bem, cara. E você? Tudo bem contigo? Toma, peito. Receba. Cada folha é uma palavra. Cara, eu não vou fazer um livro, cara. Eu vou ler o livro. Eu vou ler o livro, não... Não... E você, cara? Como é que tu tá, meu querido? Tudo bem? Inimigo do mouse? Quem lê livro hoje em dia? Ninguém, cara. Ninguém, Brenda. Porque você vive no teu mundo que... No mundo sem cultura, onde ninguém lê livro. E é só você... Só... Entendeu? As costas estão doendo. As costas estão doendo. É o peso de ser o único decente, é o único ser humano decente nessa live aqui. Até parece que você lê. Cara, o último livro que eu li foi esse aqui, ó. Livro Cana de Açúcar. Eu acho que foi esse aqui. Foi o livro do Cana de Açúcar.
Cara, foi não sei se foi esse aqui, açúcar amargo. Pô, cara, foi uma coisa de cana de açúcar, mano. Cara, era um livro que era uma garota. Agora eu vou tentar achar esse livro. Livro. E a filha. Se fingiu de homem. Somos não. A garota que se calou. Não. Era um livro, mano. O único livro que eu li na vida foi na da escola. Mas o livro foi muito legal, mano. Oi, Dan. Oi, Eduardo. Boa noite. Cara, o livro que eu li era assim, cara, era muito interessante. Ó, eu vou falar pra vocês como é que era o livro. Cara, eu nunca tinha lido, né, e tal. Aí como é que era? E, cara, o bom do livro, que como você não vê, né, no livro eu não tinha como saber que a mulher, que a filha era mulher. Quer dizer, enfim, o livro era baseado, tipo assim, numa família que morava no, numa lavoura e tal, morava no bagulho lá. E eles, tipo, e o pai da garota lá tinha uma fazenda. Só que aí teve um dia que o cara foi lá e morreu, o filho dela. Vamos lá. Repetindo. Era um filme de uma família que morava numa fazenda. E o pai era dono da fazenda, obviamente. E o filho morreu dessa família. E aí, a menina queria ajudar o pai. Sendo que o pai não queria que a menina ajudasse. Ou seja, ela começou a se vestir de homem e começou a trabalhar. E foi um dos melhores trabalhadores que o pai dela teve. E aí, não me lembro o resto da história. Eu sei que ele descobriu que ela era um menino. E teve outras. Teve outras coisas interessantes no livro, tá ligado? Mas enfim. Dormi só de te ouvir falar, tá vendo? Tá vendo como é que vocês vão comprar, cara? Eu vou fazer o meu livro, mano, pra vocês dormirem. Eu vou fazer esse bagulho, mano. Vou botar R$ 15. Eu quero ver qual vai ser o curioso que vai comprar. Mas eu vou fazer. Podcast, eu vou fazer no Hotmart ainda. Aí vou botar bonitinho lá todos os capítulos. Entendeu? Vou botar. E ainda vou botar participações especiais. Vou chamar pessoas de fora ainda. Vou botar assim, pegar umas pessoas de fora pra me ajudar. Hoje Daniel não vai ter Valorante. Que? Não, hoje não vai ter Valorante não, cara. Acabar essa partida aqui, eu vou ganhar o meu. Tendo livro de experiência, pior que paralisia do sono. Ô Brenda. Brincadeira, você é incrível, tá? Pô, nisso, cadê tua namorada? Ela saiu do meu grupo, cara, dos apoiadores. Cara, eu não vou. Mano, pelo amor de Deus, eu não vou fazer um livro, o André. Para de ser doente, cara. Eu vou ler o livro. Oi, Vitor.
Apoliana, dona Brenda, você tá esquecida? Tá esquecida? A Apoliana saiu do grupo, mané. Eu vou ligar pra ela agora. Vou ligar pra ela. Acabar essa partida, eu vou ligar pra ela. Eu vou tirar satisfação com ela, ao vivo. Alô, fica tirando aí sozinho. Pode estar trabalhando? Não ligo. Tu é o quê? Tu é agente dela? Você vai me impedir de ligar pra ela? Vou atrás de você. Postando hoje que fez trabalho de um dia e uma hora. Ela é ocupada. Fez o trabalho de um dia e uma hora. Eu vou ligar pra ela, mano. Ai! Filho da... Cara, jogou no clássico. Mas... ligar pra Poliana, vamos. Meu zap tá bom, tá? Ó, e não para, tá? Ó. E não para, tá? Legal, Poliana. Poliana. Barulho de notificação aí, porra. Vai se tratar, vai se tratar. Vai se tratar, André, porra! Cara, essa doente não vai atender não, mano. Ela tá sem internet, não é possível. Não, ela tá com internet. Ela tá com internet, essa garota. Vou ligar pra ela, mano. Se ela não atender, eu vou ligar pra... Ela não atendeu, tudo bem. Vamos agora, Luana. A Luana tá bloqueada.
Eu acho que a Luna me bloqueou, mano. Eu acho que tô bloqueado pela Luna também. Cara, eu não vou conseguir falar com ninguém nessa live, cara. Não tá atendendo, cara. Cara, eu preciso falar com alguém, cara. Eu acho que... Cara, alguém tem a Luana? Ela tá sem foto. Ela tá sem foto, mano. Ela me bloqueou. Porra. Ah, bloqueado. Vou pegar aqui. Não é possível, cara. Vou ligar pra... Olha, pra essa linda. Alguém reconhece? Ela tá com foto? Ah, é essa Luana. Bora aí, tu vai fazer drama até pra atender o bagulho? Não vai entender, né? E aí, Fred, tu tá fazendo drama pra atender por quê? Saudade de escutar sua voz. Ai, ai, tá bom. E aí, tudo bom? Tô ótimo, querido. E você? Pô, tô bem, cara. E você? Okay. Eu tô bem, e você? E aí, e o FF? A internet dele caiu. A internet caindo dele até aqui, mano. A internet dele caiu, mano. Cara, que situação, cara. Bom, rapaziada. Fui, tá? Obrigado pela presença. Vou tomar meu remedinho agora, assistir o joguinho do Mengão e amanhã a gente tá de volta, tá? Mais uma vez, mano, eu queria muito agradecer. Eu queria muito agradecer a presença de vocês, tá? Obrigado pela presencinha. Porra, eu tô botando um bagulho. Muito obrigado pela presença, tá bom, mano? Obrigado pela participação da livezinha. Obrigado a todo mundo que colou. Tá, mano? Obrigado aos fiéis aí. Quem é fiel, a gente sabe. Tá, cara? Muito obrigado, cara. Muito obrigado. Tenha um ótimo descanso. É, vão lá pros verdadeiros streamers de vocês, né? Que vocês estão assim. Mas é isso, cara. Obrigadão. Tamo junto. Até mais. Ok? Tchau.